Boa noite a todos. So I will also speak English a little bit today because we have the honor to have Professor Lucas with us. So good evening, everyone. We will start our third day on this international seminar. Our session will be organized as the following. We will have first an English session with Professor Lucas and after Professor José Roberto. And the second section will be in Portuguese. So I apologize because we had to organize with also other reasons we had to adjust the agenda, but I think it would be a very good debate. And the second session with Professor Alvaro, that also was yesterday with us, and Professor Guilherme. And I would also like to thank again the support of CAPES and FAPESP. Without their support, this would not have been happening. And also the organizer, Professor Celso Campilongo, and my friend Lucas Amato and Gabriel. And a very quick presentation. Professor Lucas is a professor at University of Luxembourg, and he's one of the main translators of Luhmann's work in the Francophone countries, and also work with topics related with democracy, human rights, and bioethics, and citizenship. With us tonight also Professor José Roberto Xavier from Federal University of Rio de Janeiro, one very important scholar here that works with empirical research, so thank you so much for having us here. Professor Alvaro, who already have been presented yesterday, so thank you again for joining us. And finally, Professor Guilherme from Unicinos, also is a pleasure having you here. So if everyone is okay, I will start with Lucas and then after Professor José Roberto. I will only ask to control the time of around 40-45 minutes in order to have on the end a discussion of all the four presentations. Okay? So, thank you. Thank you very much, dear colleague. And I want to thank you for inviting me. I thank Sergio Campilongo, Lucas, Marco, Gabriel, and Fernando Bessi for the invitation and all the organizers of this evening. It was so nice to meet you that I can say that I feel like abroad, like at home, away from home. So I thank you for the discussion this morning, in the interview, and I changed a little bit my topic, not the content, but the strategy of presentation, which would consist in presentation passages of Luhmann with small commentaries to insist on what human rights mean for Luhmann in his law and social system and other works. So first of all, I will first summarize what Niklas Luhmann understands by the concept of virtual society or globalization. I think you know it all. Secondly, I will show how Luhmann comes to the idea of world legal order as a problem of legal sociology, which raises at the same time the question of the contingent or non-contingent nature of the world society, the world legal order, and its possible relativity. By so doing, I will show that Luhmann seems to revise an important concept of Immanuel Kant's political philosophy in sociology, in sociological terms, but in contradistinction to Kant's metaphysical foundation of law, Luhmann proposes an empirical concept of the world legal society, and he expounds at the same time its features and the uncertainty of these features, of the future of this legal order. Since the main topic of the conference is rethinking Luhmann and the sociolegal research, an empirical agenda for the social system, we'll make a few concluding remarks on how the reflection on the globalized legal order can be put on the empirical agenda for sociolegal research. In the first part, I will show how Luhmann defined the global globalization and the global order, and how he applies this concept to the global legal order. So the world society is a concept which Luhmann applies to the global order. So Niklas Luhmann does not only choose globalization
as an object sociology can study, as many sociologists have already done. In his work, the concept of globalization has a second meaning. Globalized world, or world society, is for him the result of methodological premises of social system theory. It is the starting point and the result of the description of the social system in terms of specialized communication that is functionally specified or differentiated systems. To begin with methodological remarks, let us say that there is a first sense in which society is for Luhmann necessarily a world society. Society is the place of every kind of communication. Society is made out of communications, and every communication takes place in the world. Since every societal communication can be made actually or potentially transmissible, every society is a world society in this sense, and it provides us with a specific cultural and historical variety of the world system. This premise allows to consider all human society as depictions of the same world, of the same world order. So we have a world society, but there are differences, cultural differences or historical differences, but the horizon of all the communication which take place in a human society is made out of the concept of society, a world society. Instead of describing bottom-up the constitutive elements of the process of globalization, Luhmann applies the top-down method. Accordingly, the different stages of development in many areas of the globe demand a social theoretical explanation. This theory cannot result from the model of the plurality of the world prevailing over centuries, but must start with the unity of the social system, producing differences because what makes society happens is not human beings, but communication. Every communication takes place in the world in the sense that every communication belongs to the world communication system. For example, there is in modern society a worldwide trend in the transmission of processes of education and academic training to school and universities, and in this use of this institution for career and life chances. At the same time, the comparison of the different worldviews reveal important and multiple regional differences. This is the reason why our analysis has to proceed methodologically from the concept of world society if we don't want to get stuck in the comparison of regional differences like the different cultural tradition, geographical specificities of countries, raw materials, demographical data, and so on. Hence, proceeding from the concept of global or world society and its functional differentiation give us indicators on the problem with which individual regions are confronted. And it allows us to say, it allows, says Luhmann, to find and explain why certain regional differences are increasing while others are decreasing. So if we proceed top down, we can explain the differences in different regions of the earth, on the globe, but we cannot proceed bottom up. In addition to this methodological precaution, Luhmann considers that the global or world society is in fact not new, but there is an important difference between the pre-modern world society and the modern one. In the pre-modern world, far-reaching regional contacts were for few family households, whether for the aristocracy, whether for a few important commercial households. The trade conveyed prestige goods, which make more visible and reinforce the local stratification difference. In today's society, interregional relations are based on operations and cooperation of organization, of economic, mass media,
political, scientific and traffic organization. The economy is not only widely dependent on market, financial market, raw materials, and even the labor market. Even the exceptions, which are not visible at the first sight, like academic in their libraries, can be made visible by the mass media. So there's a difference between the old, the Roman world order and our world order, because the system, the functional systems, are not connected. And we can speak about the world organization, the world organization system of education, or financial system, communication system, and every other, many other things. We can continue to give description and examples of this kind of this novelty, this new characteristic, new feature of the new world order, but it's not necessarily. The most important thing here is the way Luhmann proceeds. Without proceeding top-down, we cannot legitimately come to this result. Not the least of the constitutive elements of globalization are difficult to be found. The problem is how one arrives to these components if one proceeds as a social scientist bottom-up. For Luhmann, it is only the assumption of the existence of a unitary worldwide social system which can explain that still, and even today, regional differences do not take the form of system differentiation. They can be explained by the fact that they are not participating in the same way in the global system and not reacting in the same manner to the global social system. Since this system differentiation is not the same from a region to another, since the participation in and the reaction to the global social system is not the same everywhere, and due to specific local reasons, Luhmann indicates many aspects under which there can be empirical studies. He mentioned in his Society of Society, from page the German version, from page 167 to 171, seven different aspects for possible empirical research. I cannot detail here because I'm just mentioning this because people believe that the categories with which Luhmann is working are not susceptible, cannot be used or cannot be tested empirically. But he mentions seven points which can be tested empirically in the while developing this concept of global order. It is interesting to see that the critics who say that Luhmann's theory of social system cannot be applied have inhibited these passages and others. But since one conference, since our conference is under the heading of possible empirical application of Luhmann's theory, it is worth underlying it here. How does it, this general definition of globalization or world society can be applied to a world legal system or a world legal order? How does Luhmann move from this general conceptual precision of the world society to a global legal order? The answer is to be found, among others, in his writing, in his monography, Law as Social System, which represents the summary of almost all that Luhmann published on law in his career. In this second part of my paper, of my presentation, I will try to show how he begins from the general concept of world legal, world order, also global society, to a world legal society, legal order. In the last chapter of Law as Social System, under the strange title Society and Its Law, Luhmann develops his conception of the world legal system, a conception which recalls the last chapter of Hegel's Elements of Philosophy of Rights, where a few reflections on international law and universal history were discussed. But it was not Hegel's idea of rights
which Luhmann presented. He refers to Kant. However, one could see a certain similarity between Hegel's attempt to reflect on international and universal history and Luhmann's presentation of the future of the unfolding of the global legal system, which will possibly be the common history of humanity, a shared experience, as he said, a shared experience of a planetary law. Luhmann begins with the following question: in which kind of society the globally differentiated law will unfold itself autopoetically? His argument is the following. I quote, "Whatever concept of society is applied, wherever the traditional concept of autarky, economic self-sufficiency, that is autarky with the conditional concept of perfect human life, happiness, or the closure of communicative operation, there cannot be any doubt that under current condition, there is only one single society, the global society." Luhmann justified this assertion by the recursive network of communication, according to which, I quote, "languages can be translated. There are worldwide communication media, private communication networks, the unity of the cognitive effort in science, in the science system, the global economy based on credits with global market for their most successful products, but also given the global political system which makes state enter into indissoluble dependencies on each other and do this in the view of the ecological consequences of modern warfare with the compelling logic of prevention and intervention." So this is his argument for the existence of a world legal order. "There is no functioning system," says Luhmann, "which is not globalized. From scientific activity to sports, like soccer contests, we don't have to do with national activities. Even the complaints raised against the post-colonial exploitation of the peripheral countries by industrial countries cannot be considered as an argument against the existence of the global legal order. It is precisely," says Luhmann, "an argument for the worldwide interweaving of all functioning systems. This cannot be disputed. Functioning systems do not recognize state borders. Their limits coincide with their self-defined autopoietic operation, that means their environment." This is the reason why Luhmann summarizes his idea as follows. I quote, "Global society is defined by a primacy of functional differentiation in the context of social system differentiation. Its economy cannot be controlled politically. Its science cannot be sponsored by the economy, but not thereby made to produce scientifically credible results. The remarkable religious revival of the last decade can be used politically, as happened during the Reformation, but not practiced as politics." Of course, this does not mean that there are no expansionistic tendency from one functioning system towards others, but he says, I quote, "a functionally differentiated society is anything but an harmonious society with inbuilt guarantees of stability." The legal system of the globalized world is one of these functioning systems, but for Luhmann, it is a special case of this functional system in many respects. Why? He said that since it has no central legislation and no central organ of decision making, how can it be described as a legal system? But what makes legal system is a legislation, a central legislation, and a legal an organ of decision making. But at the global level, we don't have this kind of organ. A first approximation allows saying that the global legal order has many elements in common with other self-referentially functioning systems. One can distinguish legal issues, for instance, from all other issues
in the regions in which rules can be translated from one legal order to another. Above all, in international private law, into which one can usually enter, I quote Luhmann, without having to worry that one will be treated as a lawless stranger. A strong equal finality of legal institutions has also contributed to conditions where the institution of different legal orders are more similar than one must first assume. There is a legislation, there is a difference between penal law and private law, there is property, there are contracts, there are legal proceedings, etc. So for Luhmann, all these formal aspects prove the existence of a world legal order beyond regional differences, even if there are no central legislation and no central forum of decision making. As one of the main empirical indicators of this existence of global legal order, Luhmann astonishingly mentions the violation of human rights. He doesn't mention human rights, but the violation of human rights. Astonishingly, because all the controversies around human rights, which even led to many regional declarations like the African Charter of Human and People's Rights, or the Universal Islamic Declaration of Human Rights, or the Association of the Southeast Asian Nation Human Rights Declaration, and other regional charters and declarations of human rights, the contents of which are sometimes more than strange and surprising, are not taken into consideration by Luhmann. For instance, if we look closely at this declaration, there are very strange formulations. Like, for instance, if we take the preamble of the African Charter of Human Rights and Human or People's Rights, one can read that the African state members of the Organization of African Unity reaffirm to take, I quote, into consideration the virtue of their historical tradition and the values of African civilization, which should inspire and characterize the reflection of the concept of human and people's rights. Further, in the second chapter of this same charter, which is entitled Duties, it is said in the Article 29, paragraphs 6 and 7, I quote, the individual shall also have the duty to work to the best of his abilities and competence and to pay taxes imposed by the law in the interest of society. And that, this is the second, the seventh article, the individual shall also have the duty to preserve and strengthen positive African cultural values in his relation with other people in the society and to contribute to the promotion of the moral well-being of society. Besides the duty of paying taxes demanded by the Charter of Human Rights and People's Rights, which must be protected, how are the so-called positive African cultural values are to be promoted on a continent where there is no homogeneous culture, for instance? And who is going to define the unity of the culture, the cultural unity of the continent? This is one of the problems, but even if Luhmann takes notice of these differences, he still continues to defend his theory of one world legal order. This declaration is based on a hypothetical cultural homogeneous African continental culture. Is different from the Islamic one, which is founded on religion. At the outset, it appears in the preamble that the legal order, which is going to protect human rights, is to be founded exclusively on Islam. For instance, it is in our obligation to establish an Islamic law wherein all economic resources shall be treated as divine blessing bestowed on mankind to be enjoyed by all in accordance with the rules and the values set out in the Quran and in the Sunnah. We declare the following rights. We,
Islamic State. And there are many other passages which seem to limit mankind to believers in Islam, to Muslims, and conflate human beings with Muslims. So how can Luhmann, beside this and beyond these differences, continue to use his concept of one legal order? My primary goal is not to criticize this this example of human rights or these declarations, but I just quote them to see that it's they are challenge, they constitute challenges for the concept of a one or a unitary legal order. My interest is only to raise the following question: how can Luhmann make the point that there is a global legal order if we consider all these differences? At first sight, his thesis seems strange, but if one reads closely many texts he has written on the global legal order, he does not ignore these differences, nor does he forget the terminological fuzziness surrounding some formulations of human rights during the transition from natural law to a purely secularized idea of human rights, and the quarrel between universalistic interpretation and cultural relativistic ones. One of the best examples is the Article 16 or 17 of the French Declaration of Human Rights of 1789. According to the Article 16, it is said, any society in which no provision is made for guaranteeing rights for the separation of powers has no constitution. Who is going to declare that a country has no constitution? And the paragraph 17 declares, since the right to property is inviolable and sacred, no one may be deprived thereof unless public necessity legally ascertained obviously requires it, and just as prior indemnity has been paid. So it is not only the African example, Islamic example, but even in some formulation of the first declaration of human rights, there are contextual formulation or formulations we can only understand in historical context. Luhmann does not ignore this historical and sometimes political character of some of these formulations of the human rights, particularly the social and economic rights. He even mentions them and insists on how human rights discussion has become ideological issues and how the problems of human rights fuzzes with an immense expansion in the demand for social work and development aid. The difference between the economy and the social health care can no longer be translated into clear, enforceable legal claims because of the great variety of regional differences. Not because of the region, culture, and religion-based formulation of human rights, but because of the continuation of the liberal tradition of bourgeois society and the development of welfare state. So Luhmann is not blind. He is even critical about the extension of human rights to social rights, or the extension of human rights under the development of, in the context of welfare state. Human rights or basic laws, in the light of the history of liberal bourgeois society, says Luhmann, serve the purpose of creating and unfolding a paradox in the system by introducing a self-reference into it, thus acquiring practical significance only as positive law. To put things simply, what Luhmann means by creating and unfolding a paradox in the fact that the conceptions of freedom and equality in the liberal bourgeois tradition have been constructed with the help of the distinction between the states of nature, which is a state of total and unlimited freedom, and and equality, and the state of civilization, which is a state of external limitation or a state of limited freedom and equality. As far as human rights are concerned, freedom, says Luhmann, is the exclusion and external limitation
and equality is exclusion of inequality. For Luhmann, this is only the way to abstractly define and understand the basic principle of human rights. As such, neither freedom nor equality can be possible in the hypothetical state of nature. Only through a mutual limitation of every individual's freedom and equality can freedom and equality be made possible and concrete in the state of civilization. Individual freedom and equality among human beings appear as deviation of the initial concept of natural law and rights in the state of nature. Freedom, says Luhmann, must accept legally accepted limitation, and equality must accept legally accepted inequalities. Where this liberal tradition is transgressed, and nowadays this happens dramatically in the areas of collective rights, especially the rights to independence and self-determination of nations, ethnic groups and ethnic groups in the territory of other ethnic groups, our venture begins into uncharted terrain. And here, says Luhmann, one more violence is the ultimate arbiter. In other words, the liberal bourgeois tradition of human rights is too individualistic to be applied to collective rights of self-determination of nations and ethnic groups. In addition, the welfare state after the Second World War has so deeply affected human rights formulation that they are understood not only as protective rights, but as supportive rights, especially in particular crisis situations of undersupply. Before I come to my final remarks pertaining to the possible empirical research based on Luhmann's writing in the context of human rights, I would like to address three other issues. The first is the insistence of Luhmann on the paradoxes surrounding human rights. Like law in general, human rights rest on paradoxes and have no foundation except the concept of human dignity, which, according to Luhmann's doctrine of and his interpretation of fundamental rights, is not a value, but a social protective mechanism of the individual to be able to express himself in public. For Luhmann, what is at stake in the doctrine of human rights is always the unfolding of a fundamental paradox, which was defined historically by the relation between individuals and law. I quote him: "The doctrine of social contract presented a circular argument. The fact that the contracting individuals were bound by contract could only be explained by the contract itself. The doctrine of natural law also remained circular because the nature of human being was referred to only in cases in which violation was claimed and corresponding norms sought. Of course, it is also a paradox," says Luhmann, "that rights are implemented only by their violation and the corresponding outrage." As said before, these paradoxes are not only with human rights, they are inherent to European legal and metaphysic tradition in general. Hence, the following Luhmann's radical deconstructive judgment, I quote him: "When every notion of reason founded on a paradox, this also marks the end of the discussion concerning the relevance of the specific European tradition." So, because of the paradox, we cannot continue the discussion. It marks the end of the discussion. It marks the end of the discussion concerning the relevance of the specific European tradition. The translation in the German version is a Begründungsvorstellung. So, the idea or the representation of foundation, there is a small problem in the English translation, but I quote in German: "Wenn alle Begründungsvorstellungen letztlich auf eine Paradoxie auslaufen,
ist damit auch die Diskussion über die Tragweite der spezifischen europäischen Tradition zu Ende. That means, if all the attempt to find an ultimate justification for law ends rests on the paradox, so we finish with the tradition. The tradition cannot be the discussion of the European tradition cannot continue. But at the same time, the impossibility for not even reasonable justification of law is not the end of the matter in Luhmann. Where reason fails, there is still a hope that human rights may refer to their heart. And this is what Luhmann means by saying a global society, I quote, which is scandalized sufficiently by gross failures, could be expected to establish a structure of legal norms independent of regional traditions and the political interest of regional state. One may ask at this point if Luhmann is minimizing and restricting the power of reason at large, or of original reason, the tradition of the European legal thought in favor of a universality of human moral sentiment. Is it arguing for moral sentiment, or is it opposing here Adam Smith to, let's say, Kant, or should we not rather interpret Luhmann's text as drawing back to Kant's legal philosophy? And in this context, Kant wrote in Toward Perpetual Peace the following. I quote him, "The problem of organizing a state, however hard it may seem, can be solved even for a race of devils, if only they are intelligent." That means we don't need to, it's not a question of claiming or defending human rights or right at large. It's not a question of moral perfection. It's a question of interest. And even egoist, people who are egoistic, can do it. And he can't continue and say, "A problem like this must be capable of solution. It does not require that we know how to attain the moral improvement of man, but only that we should know the mechanism of nature in order to use it to use it on men, organizing the conflicts of the hostile intention present in the people in such a way that they must compel themselves to submit to coerced laws. This state of peace is established in which laws have force." Is Luhmann thinking on this passages where we don't need a moral or reason or a reasonable justification or a justification based on reason, but only on something like interest or the feelings we have, or the feelings we have when we are shocked by by the violation of human rights. So the second point, and I will finish soon, has to do with the nature of modern functionally differentiated society and the structure of the global legal order itself, which is divided in a political system without the necessary structural coupling with a constitution at the level of a global society on the one hand, and the problem of inclusion and exclusion in the relation of to the human rights. It is difficult to find the link between these two kinds of problem. They seem to be two different kinds of features characterizing the world legal order, which Luhmann treated together. One of the main characteristics of the world legal order, it is segmental secondary differentiation of the global political system into state, into national political unities. The structural coupling of the political system and the legal system through a constitution does not have an equivalent at the level of global society. In other words, there is no global constitution, and there are only individual national states with their different constitution and their political system. For Luhmann, this leads to different and very divergent legal development. And an additional explanation of the different level of legal development between the region lies in the nature of the fact that
large part of the population are not included in the communication of the functional system, functioning systems. Luhmann's formulation is that there are stark differences between inclusion, exclusion, and exclusion, which is produced by functional differentiation. But the difference between inclusion and exclusion is not compatible with this functional differentiation and ultimately undermines it. The consequences of the problem of exclusion and inclusion are far-reaching because, for Luhmann, I quote, under the regime of functional differentiation, every functioning system controls social inclusion. Everyone affected by this problem of exclusion and inclusion is not dependent on money economy. Without being able to participate in this money economy in any appreciable degree, criminality and or participation in criminal organization must take the place of self-sufficiency economy. Contrary to the essay Luhmann wrote on the favelas in Brazil, where he talked about marginalized body living outside every kind of system, in law a social system, he used the notion of a perfect negative integration, because the excluded part functions in a highly integrated way in the social system. I will be inclined to say that they even play an active role in the system. By perfect negative integration of the marginalized, Luhmann refers to a situation which can be described as follows. Those who have no address cannot send their children to school. Those who have no registration certificate cannot get married or apply for social aid. Illiterate persons, whether formally excluded or not, are prevented from participating in politics. Exclusion from one functional area prevents inclusion in others. In contrast, inclusion makes an integration possible, which means more freedom, thus corresponding to the logic of functional differentiation. Today, every society has its excluded people, and it seems that there's no solution for Luhmann. It is the logic of the functioning system, and there seems to be no solution to avoid the problem of inclusion and exclusion. Even if this functional system succeeds, including everybody, says Luhmann, the natural environment will probably collapse. The problem is how can everybody, the 6 billion of people on this earth, can be included in worldwide functioning systems and treated equally without a huge collapse of the natural environment having as consequent the total disruption of the world legal order. It is worth quoting integrally Luhmann here, speaking from the perspective of the developing country, when he said, it could be said that not all can be shared, can share the advantages of modern societies instantly and at the same time. The question remains whether the worldwide realization of the currently high level of welfare found in some industrial countries is at all possible for ecological reasons alone. So without the third and last issue raised by Luhmann concerns the future of the global legal order and its dependency on history. Firmly rooted on the ground of the system theory, Luhmann argues that all autopoietic systems depend on initial historical conditions which already exist as structure. This structure and the functional system can work together. They can amplify deviance, negative feedback, but also go into the opposite direction and work and curb deviance. That would be the positive feedback. But, says Luhmann, I quote him, but the currently dominant system of the structural weighting cannot be assumed to remain the same in the long run, because functional differentiation is a product of evolution. It may well be that the current prominence of legal system and the dependence of society itself and of most of the functional system
on a functioning legal coding as not are nothing but a European anomaly, which might level off with the evolution of global society. According to Luhmann, the functional legal coding may be a European anomaly, which may lose its influence. So, a kind of relativism, even if we take seriously the tradition he was analyzing here. As a concluding remark, I would say that Luhmann's treatment of the world society and precisely of the world legal order is a result of the application of the main concept of system theory. One of the problems raised by the reference to human rights as one of the common elements of the world legal order is the difference and the divergences in their formulation. If we understand Luhmann correctly, the introduction of welfare considerations like self-realization or self-fulfillment and other bourgeois considerations in the formulation of human rights has led to the corruption of their protective character. But what about the legal instrument of the African, the Asian, and the Islamic Declaration of Human Rights, which appear as legal instrument for the consolidation of cultural and religious identities? Are they not obviously corrupted legal instruments according to the implicit functional normative concept of legal system, and especially of human rights as defined by system theory? Since the cultural and religious elements they contain are not apparently specifically protective of human individual rights alone, should we not consider them as non-differentiated enough to be called them human rights declaration or legal instrument? If not, how is system theory going to justify the fact that they cannot be considered as non-differentiated human rights declaration? If yes, what about the definition of rights given by system theory itself? Is this definition really independent of non-cultural elements? Is system theory itself totally free or totally independent of every kind of cultural element? The suspected relativism of Luhmann is as to the future of the world legal order should be also underlined here. Luhmann acknowledges the European bourgeois origins of human rights and of the world legal order. He even goes further by saying that there is no reason to believe that, coupled with the initial historical condition, functional system need, there will necessarily be positive feedback to curb deviation of the world legal order, which is a European thought, may reveal itself as pure European anomaly. To say it in other words, they may appear as dreams of freedom protection, which burn our illusion of human being having some dignity, is the anatomy of hope system theory is giving us nothing more or nothing less than the contingency of our rights and lives. But if this conclusion is unavoidable, is the unavoidable result to which social research on human rights could produce, why should Luhmann's social theory comfort us and refrain to describe things as they are? In his farewell lesson, someone asked Luhmann, what is behind all this research in system theory? His answer was nothing. I believe that even nothing, knowing that there's nothing, is an achievement, and it's at least knowing something than not saying nothing about human rights. Thank you. Thank you so much, Professor Lucas. Perfect time. So I would ask for the next speaker, Professor José Roberto Xavier. Okay. Take a seat.
só para garantir, mas ele pode... Good evening, everyone. It's a great pleasure to be here with you all. I would like to thank the invitation from Professor Celso Campilongo and from his group of students, Marco, Gabriel, Lucas, Bezzi. It's a great pleasure for me to be discussing this research here in this university and with this group. I'm a great admirer of Professor Campilongo's work. I have used some of his texts in my research, so I'm very, very glad to be here among you all. I would like to say what a pleasure it is to be here with two big sharks. I feel like a fish in a shark tank, speaking in front of Professor Álvaro Pires and Professor Lucas Ossoa and my friend Guilherme. And it's a great honor to speak to these great scholars, especially Professor Álvaro Pires, my former supervisor. Once a supervisor, you always have the super ego behind you of an old supervisor. So having said all that, what I bring you here to you all, it's an ongoing research about the boundaries of the political system and the legal system, especially the subsystem of a criminal justice system. I've been working with empirical research and trying to utilize Luhmann's toolbox as a theoretical framework to think and to understand some phenomena that happen in Brazil in the past few years. In the previous research, I worked with public opinion in the criminal justice system, trying to understand the different irritations the criminal justice system was suffering from public opinion. And Luhmann was a toolbox for me to try to understand and explain what was going on with the criminal justice system. And in the same note, trying to understand moments of distress, of disruption of the criminal justice system. I've been working lately with what is going on in Brazil with the criminal justice system. For a lot of people, our criminal justice system has been acting a little strange, a little odd. For some people, we've been witnessing moments of politicization of the justice, some moments of where the political or the criminal justice system has been acting favoring political interests, political parties, and I've been trying to understand what's going on, why it's going on. It's not an easy research because it's a very hot subject, flammable subject at this moment in Brazil. What I bring here, so it's an ongoing research which is derailing a little bit because the subject keeps getting bigger, and fresh news about the politicization of the justice keeps showing up every week in Brazilian media. So I'm trying to make sense of what's going on while it's it's going on. But it's an empirical research on the boundaries of the systems. The initial idea was to understand how can we identify what's been going on with the boundaries and how the system, the criminal justice system, perceives itself, describes itself as different from the political system, and how these communications identify themselves as legal instead of political. So the focus here, it's in a subsystem of the legal system, the criminal law subsystem. It's an ongoing research. It's a 2 years long research. I'm halfway. And if CNPq is the agency in Brazil who finances research,
It has just recently announced that it has run out of money, so until the end of the year. So we're supposed to have money until June next year, but the news are not very refreshing on that matter. So this is a two-year-long research. I'm in the middle of the way. I'm working with a group of students trying to collect empirical material. And of course, it's a research inviting criticism. What I bring to you all here, it's a lot of doubts. It's a package of uncertitudes, of things that I'm not sure how to make sense of this empirical world with the toolbox of Luhmann. So when I say I invite criticism, please, if you could give me some lights of how to make sense of what's going on, that would be great for me, because right now I have many different hints, clues, paths that I could take, but I'm very unsure of what path to follow. But I guess it suits well this seminar, because it's empirical research with a Luhmann toolbox. Well, the research design. This is a two-folded investigation. I have a theoretic and an empirical lead. The empirical path, I'm working with legal documents and with interviews with judges and prosecutors. The idea, I'm identifying documents where political actors, where the media have noticed or have accused of possessing some political content. Which legal decisions are perceived by legal actors, by political actors, by the media, as having political content, as being odd, strange, a little different than things used to be. In this empirical path, I'm working with interviews with judges and prosecutors, trying to understand how they perceive, how they make a distinction with actions, decisions of investigations. Two microphones. Parece a transmissão lá estava baixa. So the interviews are trying to grasp the perception of judges and prosecutors, how they make a distinction between the criminal justice system and the political system. So on the empirical path, I have these two different directions. Yeah, I'm trying to make some theoretical advancements, how Luhmann's toolbox, how the idea of autopoietic system, of a closed system, closed but cognitively open, can help me understand what is going on, how this systems theory can help me identify the boundaries, or how these boundaries evolve, how can I try to make sense with these interactions, or with this distress disruption at the moment in the criminal justice system, with ideas or concepts like structural coupling or autopoietic system, or different theoretical advancements from Luhmann. So what I have found so far, or the leads we are following so far, as I said before, this is an ongoing investigation, it's an ongoing research, but we have found in different areas or in different moments of the legal activity, we find things that political actors, legal actors, the media, find something odd. The first thing is perceived as being odd is the timing of many different decisions. And here I'll use some empirical material from Brazil. The translation is not always very precise, so I'll try to make my best explaining what is going on. For Brazilians here, it's very evident, the names who appear there, everyone identified, because some of the cases are very omnipresent in the media. But for foreigners here, I have to explain a little bit the odd timing. So the first thing that people notice as being odd is the timing. People accuse the criminal justice system as acted politically motivated because of the timing of the decisions. So we have a couple of cases where we've seen this
in the last few years. The first one, Eduardo Cunha, was the former Speaker of the Congress, the Speaker of the House, and he was in charge of the Dilma Rousseff's impeachment. He was the person in charge of leading the process in the House of Commons. In the course of an investigation of money laundering, tax evasion and corruption, the chief prosecutor of the country applied for an injunction to remove the congressman from office during the impeachment, the process of impeachment of Dilma Rousseff. The odd thing of the time here is that the average time to grant or deny the injunction for the Supreme Court justice who was in charge of this, to judge this request from the prosecutor was 16 days. The time lapse in this case was 6 months. So we start to see a Supreme Court justice who takes decisions very quickly, a little more than 2 weeks. In this case, with a central political figure, it took a little more than 6 months. Another odd case that we can find, I'm bringing empirical examples, but we have a collection, we are trying to make sense of different cases. I brought just six, just to exemplify the difficulties we are having. The Paulo Bernardo's case, Paulo Bernardo, a former minister, and he was the husband of the president of the Workers' Party. In the course of an investigation on corruption, money laundering, and organized crime, the judge grants a search warrant and orders the temporary arrest of the former minister. When he does that, of course, there's all the media all over the place and helicopters surrounding the house and people showing on TV. The odd thing here, the time of these events, which were later questioned by the Supreme Court, coincide with a capital moment of the impeachment process. The wife of Paulo Bernardo was one of the main political actors from the Workers' Party. Another empirical find is, without timing, Antônio Garotinho's case. Antônio Garotinho is a former governor of the state of Rio de Janeiro. And he was running again last year. And he was sentenced to prison by a court of appeals related to charges of criminal association. So he was prevented from running to the government of Rio. The odd thing, the time between convictions, 8 years, he was sentenced 3 months prior to election. So he was first convicted 8 years ago, and it took 8 years, a very odd timing, and the decision came 3 months before the election who elected our present governor, a former federal judge in Rio de Janeiro. A very interesting political figure, by the way. The Fernando Haddad's case, Fernando Haddad was the former mayor of São Paulo, the city of São Paulo, and he lost the last election. Prosecutors pressed charges of corruption against the then mayor of São Paulo. Charges pressed a month prior to the elections. They were based on a 2-year-old plea deal, largely discredited before. The police had a plea deal agreement with someone accusing Fernando Haddad of corruption of some sort. It was a little more than two years old deal. No one noticed the deal. A month or two before the election, there is a prosecutor, he came, let's press charges, and it was largely discredited, the accusation. It wasn't really received. But it was in a very odd time. Beto Richa is a former governor of the state of Paraná, and he was the candidate to the Senate and the former governor of Paraná, and he was arrested under charges of corruption. The temporary prisão preventiva, as we call in Brazil, takes place less than a month before the 2018 election for facts dating from 2010-2013. It took 5 years. For a temporary prison to be issued for Beto Richa. And of course, Lula's case, which is the most famous. Lula had a couple of unfavorable decisions in very capital moments of his 4 or 5 years preceding to his prison. He was arrested very quickly for the standard of the court was judging him. He was
He suffered what we call condução coercitiva. I'll talk about that in the next slide. He was taken to be interrogated in a coercively manner, with no specific reason, in a very specific time, and we received an injunction to prevent him from becoming a minister of Dilma Rousseff from one day to another. So in Lula's case, there is a lot of decisions who have a very odd timing. So the first empirical finding, odd timing. In many cases we've been searching, we can see that the decisions were taken in a timing that is very different than it used to be taken, and in very specific and capital political moments. Another empirical finding, it's what I call the manipulations of the jurisdiction, in Portuguese, competência. In the general rule of jurisdiction of crimes, the crime has to be judged in the jurisdiction it took place. You have a few exceptions, but this is the general rule. But we see that rules of connection have been interpreted very unorthodoxly. So there is this court in Curitiba, in Paraná, the famous court of our now famous minister Sérgio Moro, who was in charge of judging everything that was connected to Petrobras, the Brazilian petroleum oil giant. So if something took place in the northeast of Brazil and it had any relation with corruption in Petrobras, even it's remotely connected to the first episode of corruption, things were sent, all these cases were sent to Paraná, to be judged in Paraná. Which is odd, which is not very usual, and what happened is that Paraná had an amount of cases that it's unmanageable, and there is a rule, a procedural rule, that you have to put all these proceedings together, physically together, so it's an amount of paper that you can really physically process. So we have abandoned what we call the unit of legal proceedings, so we could judge things separately, even though we took everything to this court in Paraná. Another empirical finding, something very, very odd that has happened recently, what we call condução coercitiva, or as I translated, compulsory interrogation. The section 218 of the Code of Criminal Procedure in Brazil says that four witnesses who refuse to present their testimonies to a judicial authority, you can be taken against your will. But you can be taken against your will for a deposition, for a testimony, only after failing to present yourself when duly summoned. The same Code of Criminal Procedure says in its section 260 that for the accused who do not show up for specific procedure acts, you can be taken in a coercive manner to a deposition. The thing is, what we've been seeing in the past few years, it's a huge increase in the amount of conduções coercitivas, especially during what we call the car wash operation, this big, this huge and mediatic operation against corruption in Petrobras. There are over 200 conduções coercitivas, and we see signs of a very steady and sharp growth in the past 5 years. And what is odd, as in the case of Lula was taken by a condução coercitiva, even though he had never refused to present himself for the position. And it has happened quite a few times. The police arrives, knocks your door. We're inviting you to come to us to the police station. I said, no, thanks, I don't want to go. I don't accept the invitation. Okay, if you don't accept the invitation, we have here the order to take you in a coercive manner. So that's how it works. And it's something that, since then, the Supreme Court has now put some limits to this, but had grown exponentially during the car wash operation, and it was used widely against political figures in Brazil. We just have to add that if the person, even if the person is taken
To a police station. He, if he's accused of something, he has the constitutional right to remain silent and not say anything. So it had a mediatic effect and a political effect that was very noticeable, because the person can be taken to a police station, can take to the to a judge, and cannot is allowed to do not say anything. Another empirical finding, but I'll pass very quickly. The search warrants seem to be being used in a very broad way, and against political figures with a frequency that wasn't heard before the 4 or 5 years, or at least it's how it's perceived by some political figures. Another empirical finding that we're trying to make sense: if the legal system is not allowed to deny providing a decision, the non-liquid principle, what we've been seeing in the last few years, it has, however, to decide only about what is presented for decision. So the prosecutors have been acting very, they are not very discreet when they show that they are taking action against certain cases, not against others. They are being very, it's very noticeable how they have selected some cases, have given a lot of attention, a lot of willpower to investigating prosecutors certain things while ignoring others, and all of them in the political interest. The will to investigate and prosecute seems to have varied enormously. Another thing here: decisions concerning plea agreements are often perceived as focusing on certain political actors. So if a court has to decide, what we've seen is that the prosecutors are very diligent against some figures and they are very negligent against others. So this is the empirical material that I wanted to present to you. Not the problem that I have, how to make sense with all this. The empirical part is, the hardest part is to translate this Portuguese legal language to English. But the how to make sense of them, how to organize the empirical material is not the greatest challenge, it seems. I have a theoretical challenge here. It's how to make sense of everything that is happening. So what are we dealing with? When people perceive the criminal justice system as being politically motivated, as taking action against some figures, not against others, what is going on? How can we explain this? How can we make sense of this? Can we say we are witnessing a phenomenon of cold corruption? The legal, illegal code of the criminal justice system seems to be left aside for some in some of these communications. Can we really say that the government opposition code is not prevailing here? I'm asking questions to you all, hoping for some light. Are we talking about a phenomenon of program corruption? Are we dealing with the code is intact, the code is working fine, but what we've been seeing is prosecutors and judges mobilizing a program that is a little strange or a little unusual or a little different? Can we see something here that is not related to the court, but only the program of the criminal justice system? Or, in a more radical manner, are we seeing the differentiation process between the criminal justice system and the political system? Are we seeing the political interests are taking over are we seeing the political process taking over the normal autopoiesis of the legal system, or this is a too radical of an interpretation? Signs, or this is just signs of an allopoiesis of
another system taking over, or the a system which has never been completely differentiated, showing the signs of an external interference from another system. Or, on the other hand, I've seen a predictable increasing of the paradox independent-dependent. The greater the freedom of action of the legal actors, the greater the room for their political views to sense would be in the normal autopoiesis of the system. We see a paradox showing for our analysis, but nothing different than a legal system in his normal autopoietic activity. Or we see just normal irritation of the system, irritations maybe from the media, from the political system, or from another system, but nothing that we could interpret as something called corruption or program corruption. So I'm trying to make sense, I'm making here different hypotheses to see if I can explain what we've been seeing with this toolbox of the systems theory. Another issue that I have here, it's methodological issues in this research. The first one, and this is not the most difficult one, but it's complicated, but I think I have it figured out, how to access system communications through research interviews. Can we interrogate system? I'm referring here to an article that Álvaro Pires has published, Peut-on interroger les systèmes sociaux? The idea is that we can access, through interviews with legal actors, legal communications. The idea that the cognitive system of the actors may be seen as structurally coupled with the social system, and through interviews with these individuals, we could have access to the system. The second difficulty, methodological difficulty, it's how to interview legal actors about highly flammable subjects. One thing is to interview someone about something that no one or very few people cares about, or which is not something very theoretical. But here the difficulty, we are interviewing people or judges and prosecutors about something that is very very present in the media, and it's highly controversial among legal figures. The fact that I'm going to ask them about a few cases that have been mediatized, it's very difficult to deal with, because most of the time they may tell me, or I can't tell you anything about this, because this is a case that a colleague of mine is going to judge or is prosecuting, so I can't pronounce on that. So there is this difficult methodological difficulty, and interviews in highly flammable subjects may not reveal a lot of things. And the most difficult methodological issue is how to deal with data which was not collected for this study and whose truthness status is highly disputed. I'm referring to a big scandal in the media in the past 2 months. For those who are not Brazilians, all the Brazilians know this, but for those who are not Brazilians, the cell phone on one of the main prosecutors in the car wash operation was hacked, and all his conversations, all his message exchanges were leaked to the press. And in the material, there is something very valuable for this research. For instance, I'm telling you here about unorthodox things that are unusual, things that may be perceived as political. But when I say it's unorthodox, it's unusual, there is a news story every week with the prosecutor, with the leaked message, telling a colleague of him, well, we are going to do a condução coercitiva or a search arrest to harm the chances of certain candidates to win the elections. So you look naive.
methodological, you have to be careful not to say things your empirical material do not allow you to say, but when you say unusual, maybe perceived as political, unorthodox decisions, you have a prosecutor in a leaked message saying, well, yeah, we're going to do a search arrest, search warrant, or condução coercitiva, or whatever, in order to harm his chances. So I'm not sure how to deal with this methodological issue. I cannot ignore that these things exist, but I didn't produce this data, and how to process this data is still a challenge. And I conclude here. What haunts me more at this moment, it's the lack of a theoretical fine-tuning to grasp the complexity of the problem. I'm not sure I'll be very successful by the end of the year to explain what is going on with the toolbox of the systems theory. I'm trying to make sense, but it seems that I lack, and I'm not sure the systems theory will give me tools, enough tools to be able to explain what is going on with the criminal justice system and the political system in Brazil. That's what I had to say to you. I apologize for the quality of my English because I had a two-week notice to translate everything, to put everything into English. So, but I thank you all again for inviting me, for having me here. I hope to hear your criticism. Thank you so much, Professor José Roberto. It's very important and interesting research. I truly hope you can finish because we know that's very difficult. And I would suggest us to have the first round discussion for these both presentations, and then we can have the Portuguese sessions. So if please, Professor Lucas could join us for the question, and I will open for the audience. So. Yes, Professor Thornhill, I would just ask for, in order, because you are recording, if you can just speak here on the mic, is that possible? Sure. Thank you. Yes, please. Should I take it? Yes, please, thank you. Yes. Thank you very much. It's Mr. Thornhill from the University of Manchester speaking. Thank you very much to both speakers for the presentations, both of which are very interesting and illuminating. I have a question for the first speaker, if I may, which is specifically relating to the construction of the legal system, the global legal system in Luhmann's sociology of law. I found it's very illuminating what you say, particularly the way in which you offer a criticism of the seeming mismatch between his assertion that there's a global legal system and actual variations in different patterns of norm formation at the global level. But my question was, and this is actually, it's an empirical question as well as a theoretical question relating to your presentation. You're not doing Luhmann too much justice in this analysis. I mean, I would say that when it comes to thinking about the global legal system, and indeed many aspects of world society, There's a disparity between the conceptual apparatus which Luhmann develops, and he obviously pioneered the concept of world society, but only in very occasional cases did he actually provide a thick sociological description to match the conceptual apparatus that he proposed. So, or expressed somewhat more polemically, and articulating also a gap for empirical research, he didn't know anything at all about global law. There is no sociological description at all of a global legal system in Luhmann's theory. I mean, he speaks in very, very general terms about human rights, but doesn't say anything about international law, doesn't say anything about international organisations. The argument that the global legal system is primarily organised at the level of national constitutions is plainly a completely mistaken and based in a misunderstanding of national constitutions, because virtually all national constitutions are based on international human rights law. So, I liked your criticism, but it seems to me to be the wrong criticism. And there's actually a much more fundamental and a much more far-reaching criticism that one could make of Luhmann in this area, which is that he just didn't know what he was talking about. I think this is perhaps a misunderstanding, because it is not my criticism as such. It's
but who writes this passage, the passages where he's saying that there is the global legal order has no constitution, no central legislation, and no forum for decision making. It is not my. Sure, I understand he's quite simply wrong about. Yes, I think he's wrong, but I think he's just describing the difference between a national legal system and world legal order. Because this concept of world legal order is very vague. It's very difficult to do something with it. Wherever he tries to find an example, you can find so many counterexamples. What is difficult is how can my criticism can be summarized in a sentence. How can one speak of world legal order with states, so many states, and so many differences between the legal systems? And Luhmann does not seem to answer this question. And one can ask if its theory is not finished, or if it's constructing, his theory is just at the beginning, or if it is finished, it's a finished product. But it's interesting to see if it's possible to do something with this concept. And what I find interesting and also questionable is how far can one take human rights as an example for the existence of a world legal system, if human rights is not codified law, and all the declarations are vague and not applied in this region of which I was talking about. So it's just a question, but I agree with you that the concept is very, very vague and not precise, and one cannot do much with it. But is it possible to work with it, or to develop something from what Luhmann has begun already? So does anyone has any other comment, question? Yes, could you please come here? So thank you both for the presentations. My question is, what comes after maybe Luhmann took it helps you to make sense of what's happening? I mean, my main question is, your purpose on your research is to find a theoretical response for that, or to provide some help in how the empirical world is going to work after that. I mean, if you just define, so we have a Lopoiesis, what comes next? Well, to be honest with you, I'm not very worried with Luhmann and with systems theory. I'm trying to make sense of an empirical problem. And how do I make sense of this empirical problem? I observe things that there's a criminal justice system that seems to be in disruption. There is distrust, and there is a lot of conflict, and there is a lot of perception that a lot of the decisions have been politicized. How do we make sense of that? How can we understand what's going on? Is this a problem of the boundaries of the system? Or is it something that it's the normal autopoietic functioning of the system? I don't know what to make of it. So I do not really worry about how this will the repercussions for the theory of the empirical research. My problem is how to make sense of what I've been watching with this theoretical framework. And the problem is
I'm not a great expert in Luhmann's theory, and I've mobilized Luhmann's concepts to explain the empirical phenomena. And at this point of the research, I have more doubts about the theoretical tools that I'm mobilizing to explain than I can make sense. That's why I said, well, I invite criticism because... So maybe a path is, what if it has no legal sense but only political sense? Because it stops being law. Yeah, it stops being law and it's just political. At least not the completely legal system is just political, but at least it's part of your research. Well, there's a couple of consequences. The first one, I'm going to apply for a job at political science instead of the legal school, and maybe I'm more successful. I do not believe we are at a point that we do not have a legal system. We may have that in a few years with the presidents we have right now, but we still have judges ruling and going against the political mainstream, or we see different political perceptions of legal actors, and we see decisions that I can see very clearly the code legal, illegal being applied. So I don't think we are at the point that we have a scenario that a legal system that has completely vanished or ceased to exist as it used to be. I still see boundaries, and I think it's empirically very difficult to say or to affirm that you don't see that there are some boundaries between the political and the legal system, even in Brazil, at this moment, that's this critical moment we are living. So I don't think it's a very plausible conclusion for 1 year from now. So, but I may conclude that, well, it's something going on that it's more than just the normal autopoietic function of the system. But what it is, that I don't know. But I don't see that we have the boundaries are not there anymore. That's how I perceive things at this point. Okay, please, Professor Altman. For me, it's not always all time clear what are you looking for, because what are you trying to know? If you are trying to know a kind of investigation for yourself about the behavior of the people, or if you are looking to the system, you know, because there is sometimes some questions that you are putting is the only way to answer this question is to make a policy job and to know if the behavior has been said exists really. For example, if a judge was not honest in the decision. This is more a policy investigation than a sociological investigation in some respects. What I could observe in the past, even in Canada, is that this connection between, for example, the question of timing, that's more easy to solve, between choose the moment to deliberate anews, arrive even in normal criminal process, and sometimes in white-collar crime process. And for example, when I did the research in Canada, I could see, for example, the match between journalists and the police and the prosecutor to be together in a particular moment. And also, for example, in audience, that normally there is person there, but the moment that the prosecution will do something important, they could not necessarily do that. They call the police and the journalists to be there for the moment. So they introduce the publicity like a second contexture, like it's because we are talking about different levels of analysis. So
at one level, you can have a normal juridical process. At the other level, you have a connection with the political side of the things. This arrives. Now, the question is, when this arrives, is that the corruption of the code? organizations can play simultaneous different communications. For example, the Vatican can be political and theology at the same time and operate a boat. And it's for that that it's very difficult. The corruption of code also, for me, is problematic to say that because the code is just, for example, in this case, crime, no crime. And also stay normal communications. What code helps us is to select the communication to see if the communications are in the system, not to know if the communication is legal or not legal itself. Because if you introduce that, I see that it will be, it's like you are saying all the crimes should be accused, but this is a legal presumption. Because the majority of crimes are never communicated to the tribunals, that we know. For example, in London, the Home Office, more than, if we start with the data from the police and we go to the end of the judgment, in Canada it's the same thing, we don't have more than 8% of condemnation at the end. There is a lot of cases that are lost for different reasons, not corruption, this is just different reasons. We don't find a person. We don't have proof. So the normal state of the things is very few people are there. this information introduced that the discourse about impunity. Impunity is the normal sociological rules if you consider that. If you don't have a good concept of impunity, if you have the concept of Beccari, of Kant, we have a problem. So I think that the first thing it would be to know what are you trying to know, what the question that you are really trying to put, to know if the theoretical apparatus from the system theory is appropriated for that, or if it's not appropriated for that, I don't know. Well, thanks for the criticism. I'm sure I'm gonna hear a lot from you in tomorrow and during the weekend. I see the problem of the different levels. I guess the metaphor of the racist judge applies here. Well, if he's racist, but his decision, the communication, well, it's a crime because there is all the things that are needed to convict someone are there. It doesn't matter what is going on in his head. But it matters the communication that he provides for the system. And I see how I'm, sometimes I may change from one level to another, but I didn't make it very clear, I guess, during the presentation, but the idea is to identify in the communications of the system. When you have condução coercitiva, when you have a justification that is very because of the public opinion requires, because the political instability requires, or something like that. Mm-hmm. It's then when you start to make hypotheses of something strange going on. Yeah. That's why Vaza Jato, the leaks from the press are very problematic, because from the system theory point of view, I have to consider the legal communications, and when we have the media showing us the will behind those decisions and those communications, it makes hard to make the analysis. But I see the problem, and I'll try to make it a little more clear in the next presentations. But I still have a problem on how to deal with the methodological issue
to do not look naive, saying, well, it seems a very unorthodox decision. It seems something odd when I have in the press every week saying, the prosecutor saying, well, yeah, we're going to do a condução coercitiva or a search warrant because I want to harm his candidacy. And I don't know how to deal with that at this point. Thank you so much, both presenters, Professor Lucas and Professor José Roberto. So now we will start a Portuguese session with Professor Álvaro. So I will change here. I will try to translate it for Professor Lucas. And also Professor Guilherme, so you could join us. Você pode ir? Oi? Okay. So, please, por favor, professor Guilherme, dá um recinto. Why do you speak in English? I think you know the reason. My English is so perfect. Boa noite a todos e a todas. Sorry, Professor Lucas, I'm not prepared to speak English. My English is not very good to develop my presentation. I have to speak in Portuguese. Eu vou ter que falar em português. Meu inglês realmente não vim preparado para estruturar a apresentação em meus slides estão todos em português. E se eu, durante a tarde, tentasse fazer essa mudança, eu acho que eu ofenderia tanto o português quanto o inglês. E mantê-los acordados também muito tarde depois com meu inglês também seria uma tarefa bem complicado. Mas eu gostaria de começar primeiro agradecendo o convite de imediato ao Marco, ao Lucas, que não está presente, mas já pude falar com eles, o Gabriel, mas especialmente ao professor Celso Campilongo por esse espaço dentro da USP, né, para a Sociologia de Direito do Maniana se desenvolver já nesses longos anos aqui. É um parceiro também de Abras, e também um grande entusiasta da pesquisa empírica, um dos fundadores da rede, e obviamente eu não vou me atrever a falar que eu sou pesquisa empírica aqui na frente do professor Álvaro, porque obviamente não é o meu foco, mas quando recebi o convite, já externalizei para o Marco um pouco do que pretendia fazer, que era justamente apresentar uma agenda de pesquisa que eu tenho organizado envolvendo a relação da teoria dos sistemas com a temática do racismo, né? E, especificamente, essa conexão, ela vem dentro de algumas premissas empíricas, mas também de umas notas metodológicas que eu preciso deixar um pouco, talvez, melhor especificadas, né? A primeira delas é que, obviamente, eu já pertenço a uma geração de pesquisadores do Sociologia do Direito no Brasil que talvez esteja menos interessado em discutir o que o Luhmann disse ou o que o Luhmann deixou de dizer e talvez se arriscar mais numa leitura não tão ortodoxa do Luhmann, e sim uma leitura mais atrevida no sentido de tentar usá-lo e aplicá-lo como um referencial sem preocupações germanófilas, né, com a correção dessa construção. Primeiro porque eu acho, por dois motivos, que tanto a geração do professor Campilongo, do professor Marcelo Neves, do professor Nelson Vero Rocha, de tantos outros no Brasil, já apresentaram o Luhmann para a América Latina com uma grande qualidade, já há uma série de pesquisadores que partem disso. E acho que a nossa agenda de pesquisa está dividida em duas tarefas principais. Uma, a pesquisa empírica, e a outra, obviamente, a produção de reflexões no campo jurídico, no campo sociológico e histórico, do que o Luhmann pode nos ajudar a reinterpretar algumas questões já feitas em outras lentes, como principalmente a tradição marxista, né? E dentro dessa, então, nota metodológica inicial, a minha proposta é de montar, foi feita uma montagem aqui de uma agenda de pesquisa, que parte de um tema comum, tradicional, nas ciências sociais brasileiras, que é a temática do racismo, no sentido mais amplo da expressão da própria desigualdade racial, e que pode ser resumida por duas variáveis extremamente interessantes, que se tornaram mais evidentes nos últimos anos, que é, primeiro, o aumento dos indicadores, dos relatórios e de boas pesquisas tratando, né, de referenciar a permanência de indicadores de desigualdade racial, ou seja, uma visibilidade empírica das pesquisas contemporâneas sobre racismo no Brasil tem aumentado.
Só que se analisarmos isso numa série histórica, e eu vou procurar propor isso numa interpretação lumaniana heterodoxa, numa série histórica bem mais ampla, essa visibilidade de indicadores empíricos sobre desigualdade e desintegração, não são sinônimos isso, eu vou depois explicar um pouco melhor como eu trabalho essas categorias, essa variável ela vem acompanhada de uma baixa produção de positivação de expectativas normativas e cognitivas sobre essa desigualdade. Ou seja, ao mesmo tempo eu tenho uma visibilidade científica dessa situação empírica de continuidade de uma desintegração ou de manutenção de processos de exclusão, eu tenho tido uma dificuldade de positivação no nível organizacional e, ao mesmo tempo, usado pouco os gatilhos de programas formados no nível do sistema funcional. Eu me contive para não fazer perguntas e entrar no debate com o Beto antes, mas acho que algumas dessas questões, inclusive, ajudam a entrar um pouco na proposta de pesquisa dele, que para mim é claramente uma divisão entre o plano dos sistemas e o plano das organizações. Ou seja, ali está a questão para a pesquisa dele, mas a gente pode falar isso, Beto, depois em outro momento, depois de um espaço para questões. Bom, essa agenda que eu tenho procurado reformular do debate no Brasil sobre racismo e a sua relação com o direito a partir de uma lente sistêmica, obviamente parte da pergunta sobre a observação. Alguns pontos que o professor Lucas já comentou sobre a teoria do Luhmann desenvolver ou não um conceito e uma análise sobre direitos humanos, e depois a própria questão que o professor Thornhill trouxe sobre ser absolutamente superficial essa construção que o Luhmann propõe sobre um direito ou sobre um sistema jurídico global, como ele dá poucas pistas do que ele está falando nas obras dele, é um pouco que eu vou também chegar na parte mais final do trabalho, um pouco das conclusões que eu cheguei também sobre a formatação da legislação antidiscriminatória no Brasil. Mas o ponto de partida, obviamente, em termos de uma análise sistêmica, é da onde se observa essa questão e aonde um pouco eu vou dialogar com a tradição brasileira sociológica sobre o tema da desigualdade racial. E a problemática que eu estruturei para ser o fio condutor dessa proposta de uma sociologia histórica da relação do direito com o racismo no Brasil parte de uma ideia de avaliar qual teria sido a função do sistema do direito, partindo de uma hipótese, talvez, de que ele teria atuado para naturalizar o processo de exclusão de negros no Brasil, através justamente da não generalização de expectativas normativas, da possibilidade do sistema jurídico ter funcionado como uma espécie de anestesia para a formação de autodescrições sobre desigualdade racial no Brasil. Ou seja, de alguma forma, o sistema jurídico pode ter auxiliado justamente na configuração da ideia de democracia racial no Brasil, especialmente na primeira parte do século XX. E disso dificultado agora, contemporaneamente, as formações de ações afirmativas, né? Então, o objetivo dessa reflexão vai ser, de alguma forma, identificar se isso aconteceu e que estruturas jurídicas, de certa forma, pautam ou pautaram a questão racial no Brasil, numa perspectiva obviamente histórica e evolutiva, tentando observar a semântica que vai sendo formada pelo sistema jurídico quando ele tematiza raça. Qual é os gatilhos que são ativados ao longo da formação jurídica da desigualdade racial, no sentido que o direito vai atribuindo a isso, numa perspectiva de uma sociologia histórica, né? Bom, obviamente que em termos de análise, aí sendo absolutamente lumaniano, eu estou falando de mapear processos comunicacionais, né? E dentro disso eu trato aí talvez a dificuldade também que apareceu nas questões que o Beto trouxe antes, né? Há uma dificuldade muito grande de fazer essa reconstrução Luhmann, porque, obviamente, a gente tem que respeitar a estrutura trifásica que ele coloca, de isolar o fenômeno comunicacional como elemento sociológico por definição e retirar elementos do sistema psíquico ou até mesmo do sistema biológico dessa conversa, né? É a questão do juiz pode necessariamente produzir uma decisão motivada completamente por interesses racistas ou por uma premissa de interesse político, se ele conseguir acionar programas do sistema, como organização, ele decidir utilizando programas
e aplicar o Código do Direito, essa decisão ela é jurídica, e daí a pergunta que a Karina, inclusive, fez sobre os limites entre política e direito, e sobre a possibilidade ou não de existir uma corrupção em certas práticas envolvendo a Operação Lava Jato, na verdade, só podemos começar a falar nisso a partir do momento que essas comunicações são feitas sobre uma possível tendência do então, na época, juiz federal, Sérgio Moro, na Operação Lava Jato. Então, a ideia de comunicar e não comunicar é praticamente um código no Luhmann sobre ser ou não ser sociedade. Então, não se tem como alcançar, numa análise sociológica luhmanniana, aquilo que não foi comunicado. Então, essa estruturação do Luhmann é extremamente rígida e ela dificulta, muitas vezes, fazer aproximações que não respeitem essa diferenciação. Pois bem, dentro dessa premissa de ordem mais epistemológica, o processo de montagem, então, de uma agenda de análise do racismo a partir do Luhmann, obviamente vai se conectar com a teoria da diferenciação. E me parece que são essas duas linhas principais para a montagem de um projeto luhmanniano de análise do racismo no Brasil. Primeira é a ideia de diferenciação, que vai se juntar com a ideia, depois, do código inclusão e exclusão. A diferenciação funcional, obviamente que aqui eu vou dispensar entrar em detalhes, ainda mais com a plateia presente e com o nível de discussões que a gente pressupõe já feito por vários que estão aqui presentes, mas no Brasil, e especialmente nos estudos aqui na América Latina, de recepção do pensamento luhmanniano, esse é um tema de pouco consenso. Né? Aí acho que começa um pouco dos problemas de uma agenda de sociológica para análise da inclusão e exclusão racial no Brasil. Por que é um tema de pouco consenso? Porque, sendo absolutamente ortodoxo na interpretação do Luhmann, o Luhmann pressupõe o argumento dele um processo de diferenciação funcional, razoavelmente comum a sem limites territoriais, obviamente que são limites de sentido, cada sistema constitui seu processo de formação dentro de uma autopoiese, que são fronteiras de sentido, numa lógica entre autorreferência e heterorreferência. E todo esse processo se dá numa estrutura comunicacional, não é uma diferenciação territorial, não obedece estruturas de território, não significa um processo mapeado territorialmente. Mas esse processo no Brasil passa atualmente por uma forte disputa, e aí a recente publicação em português do trabalho do professor Marcelo Neves, já respondendo a críticas feitas por sociólogos brasileiros também, como Roberto Dutra, a crítica chilena do professor Aldo Mascarenho, e todo um debate na América Latina sobre a correção ou não dessa estrutura de diferenciação funcional se aplicar à América Latina de uma forma coerente. Ou seja, aí é um debate que eu não vou ter tempo de entrar aqui, mas que basicamente vai afetar a minha análise sobre racismo, porque há várias interpretações sobre como se dá essa diferenciação funcional na América Latina. Ou seja, se essa diferenciação funcional obedece a modelos suficientes para uma observação da América Latina, ou se talvez aí há uma interpretação talvez de uma certa sociologia idealista da modernidade, se isso de fato sustenta ou não uma crítica de que esse modelo seria exclusivamente para a Europa, se isso se aplica à América Latina. Eu não vou necessariamente entrar agora, talvez se houver perguntas eu posso dizer como eu, de certa forma, me posiciono nesse tema, mas não é um assunto fácil de entrada na discussão da bibliografia atual aqui no Brasil, especialmente também quando se trata de relacionar isso com o direito. Mas, em linhas gerais, esse seria o modelo de uma análise da diferenciação funcional, ou seja, o que o Luhmann está dizendo é que esses processos de incremento da complexidade formam sistemas sociais que são autorreferentes e, obviamente, substituindo por completo qualquer análise de causalidade linear. A grande dificuldade de fazer, então, qualquer pretensão depois de análise de política pública com Luhmann é que, se você insistir na ideia de que você tem dirigibilidade por qualquer um desses sistemas, você está automaticamente fora do modelo teórico que ele propõe de explicação para o processo. Então, não há possibilidade de se produzir qualquer dirigismo dentro da leitura luhmanniana, justamente por esse processo ser, de certa forma, bem delimitado por ele como um processo de diferenciação funcional. A grande questão dessa diferenciação funcional é que ela se junta com o tema da inclusão e exclusão. E aí, o ponto de partida para essa metodologia se encaixar com um problema conhecido já pelo pensamento social brasileiro é que a tendência de a gente enfrentar a relação entre inclusão e exclusão na sociologia brasileira,
especialmente em tradições de ordem economicistas, de ordem mais materialista, de corte marxista, e até mesmo numa certa linha durkheimiana, é que o processo de inclusão e exclusão, como Luhmann desenvolve, especialmente na última parte que ele trabalha sobre isso, que é revisitando esse tema na sociedade da sociedade, o Luhmann é extremamente rígido com a ideia de que os processos de inclusão e exclusão obedecem à diferenciação funcional. Logo, a inclusão em um sistema social não necessariamente vai provocar a inclusão em outro sistema social. O que, por exemplo, pensando já aqui em exemplos mais práticos, pensando em alguns pontos que me ocorrem agora, toda agenda, por exemplo, promovida antirracista no Brasil, que tem como agenda a Lei 10.639, que tem como agenda a 11.645, que aposta na educação étnico-racial, que não deixa de ser absolutamente importante e extremamente relevante, é uma agenda que muitas vezes vai ter dificuldade de enxergar os seus limites, pois uma vez incluído no sistema da educação, ou se colocando essa tematização dentro do processo de ensino-aprendizagem, não necessariamente eu consigo provocar essa inclusão na economia, não necessariamente consigo provocar essa inclusão no direito, não necessariamente consigo provocar essa inclusão na política, ou seja, as conexões entre incluído e excluído não obedecem a uma lógica de causalidade. Claro que o Luhmann é extremamente sofisticado nesse aspecto, e ele vai rebater e discutir com o Marshall, com a própria obra clássica do Parsons sobre isso, o artigo clássico dos anos 50 do Parsons sobre a cidadania do negro na América, e ele obviamente vai acomodando essa descrição, mas sempre deixando pouquíssimo espaço para você abandonar a rigidez da diferenciação funcional. Ou seja, toda e qualquer pretensão de inclusão não necessariamente automaticamente gera inclusão no demais sistema. Mas ele concede um argumento de que a exclusão, o processo de exclusão, ele é mais fortemente, vamos dizer assim, ele é capaz de produzir um efeito causal, porque ele é desintegrador com uma potência maior, ou, em linguagem não-lumaniana, ele é mais integrador, ou seja, quando eu excluo do sistema econômico, por exemplo, alguém, a tendência é que fortemente eu consiga produzir essa exclusão dele nos demais sistemas. Então, é a ideia de que incluir é muito mais difícil de gerar efeitos do que excluir. Então, isso até porque não poderia enfrentar algumas evidências de ordem mais empírica que poderiam deixar a teoria dele absolutamente desconectada de alguns padrões de análise clássico sobre isso. Pois bem, dentro desse modelo, então, eu vou transitar na discussão sobre que acoplamentos estruturais a construção sobre a análise da inclusão e exclusão da população negra no Brasil acionou, que tipo de acoplamento estrutural dentro da nossa tradição, basicamente, aí, de um processo de escravização durante o Império, depois beirando já a porta da Primeira República e, obviamente, no período pós-abolicionista. Eu identifico nessa montagem, isso aí são, como eu disse, uma agenda de pesquisa que vai se converter em artigos e algumas pesquisas específicas sobre cada uma dessas fases. Eu estou colocando aqui uma visão geral dos modelos que eu estou utilizando para depois produzir essa pesquisa em partes, né? A primeira questão, por óbvio, que se coloca foi a reinterpretação do processo do direito de propriedade ainda na situação do Brasil colônia para depois a passagem para o Brasil império, né? Essa estrutura do direito da propriedade no Luhmann é tratada muito em cima da ideia do sistema político, do sistema jurídico e do sistema econômico. Então, há um diálogo que eu proponho com a historiografia, pensando no século XIX aqui, que tenta sair um pouco do debate de um exclusivo economicismo e, ao mesmo tempo, não cair, talvez, numa desconexão com relação a algumas análises culturalistas que também não se encaixariam muito em cima da visão do Luhmann. Um segundo momento onde eu vou identificar uma passagem interessante da discussão sobre inclusão e exclusão é o processo de formação constitucional, especialmente após a Primeira República, quando se começa a pensar daí já com a abolição, que tipo de status o conceito de cidadania vai promover na relação da população negra. E eu fiz uma nota de inclusão gerada por os últimos 5 dias de debate com o professor Thorne, que eu não tinha essa questão do militarismo sinalizado aqui, mas os últimos dias em contato com ele nos debates, nos seminários na Unicinos e também acessando algumas publicações mais recentes dele, especialmente um artigo que ele escreveu estando em Bielefeld no ano passado, no retrasado,
acionou uma discussão de que, para montar essa agenda aqui, eu preciso dialogar com o elemento do militarismo, porque alguns processos como Guerra do Paraguai e algumas estruturas envolvendo a relação entre exército e cidadania e a formação de status de inclusão devem ser considerados para poder alcançar esse debate. E numa terceira e última fase, também influenciado pelo professor Thornhill, que é o papel que os direitos humanos internacionais acabam gerando na afirmação nos estados nacionais da legislação antirracista. E aí é uma revisão, por exemplo, da ideia de que pura e simplesmente a partir dos movimentos sociais há uma montagem de positivação e de irritação, e portanto a posterior positivação no sistema político e no sistema jurídico das estruturas, por exemplo, dos direitos civis nos Estados Unidos nos anos 60, ou até mesmo no Brasil, a afirmação em 88 da legislação antirracista e, obviamente, especificamente depois de Durban, isso a gente pode ver de forma muito clara, toda a legislação antirracista no Brasil, ela é positivada por influência dos direitos humanos internacionais. As principais instituições antidiscriminação no Brasil, se nós pegarmos a lei das cotas, se nós pegarmos o Estatuto da Igualdade Racial, se nós pegarmos a 11.645, se pegarmos a 10.639, toda a legislação é pós-Durban, com exceção, obviamente, do crime de racismo, mas toda a política de legislação, a afirmação da luta, da ação afirmativa e da legislação antirracista é influência do direito internacional. Então, dentro dessa lógica, eu começo então a passar para essa análise, eu vou passar batido para não estourar muito aqui o tempo, e eu proponho, dentro como de modelagem para explicar esse processo, justamente a uma divergência, vamos dizer assim, sobre a existência ou não do processo de racismo no Brasil como um processo de desdiferenciação. Ou seja, a manutenção de estruturas racistas no Brasil seria, talvez, em hipótese, a sustentação de um processo de desdiferenciação. E para, obviamente, chegar nessa discussão, eu examino como que os sistemas sociais enfrentaram e jogaram com a codificação negro-não-negro dentro dessas estruturas, né? Então, aí vem uma questão interessante, que boa parte da historiografia brasileira que se produziu em cima disso, com documentos de processos, de ações de aforria, de questões envolvendo herança, elas não separam muito bem, muitas vezes, o que é uma sociologia da justiça do que é uma sociologia do direito, né? Ou a história coloniza por completo o direito e dá pouco interesse para uma discussão interna do que seriam as estruturas do sistema jurídico, ou os juristas desconsideram também por completo metodologias históricas de montagem da temática racial nos tribunais. Então, encontrar um ponto razoavelmente equilibrado nessa análise é difícil. Não há distinção, por exemplo, nos nossos historiadores clássicos sobre o que seria o nível organizacional e o que seria o nível funcional. Isso, pensando aqui de forma lumaniana, é claro, essa distinção não é feita. Então, todo um debate sobre como interpretar a produção de sentido da população da temática da inclusão e da exclusão da população negra na sociedade escravocrata tem que ser revista. Ser revista, obviamente, no sentido de que a produção dessa análise ela foi feita sem um recorte sistêmico, e aí eu examino, por exemplo, um debate clássico, que é a questão do constitucionalismo liberal no Brasil e a manutenção do sistema escravocrata de ordem econômica. Isso é um debate que aqui, por exemplo, o Rafael de Biba Marques faz muito bem, obviamente por uma interpretação mais marxista, mas eu gosto da ideia da manutenção da ideia de segunda escravidão. Então eu debato, isso vai sair dois artigos sobre essa parte, onde eu debato com essa proposta da historiografia dos anos 70 para cá, que insiste na ideia de uma segunda escravidão no século XIX, e essa estruturação dessa segunda escravidão está ligada exatamente com a diferenciação funcional. A escravidão do século XIX ela é uma segunda escravidão porque ela é montada em cima de um processo de diferenciação funcional implementado já de forma quase que completa na Europa. Então, para explicar, por exemplo, como que a Inglaterra conseguia
legalmente atuar contra e politicamente negar o tráfico negreiro, mas ao mesmo tempo, no sistema econômico, toda a produção de açúcar, toda a produção de algodão, toda a produção de café, que era feita das colônias ou era feita em países com mão de obra escrava, era recepcionada pelo sistema econômico, lida pelo sistema econômico como mercadoria e contabilizada no código de benefício, sem nenhuma irritação pelo fato de vir de uma produção de ordem escravocrata. Ou seja, por mais que a Inglaterra operasse numa lógica já no século XIX de abolição, o seu sistema industrial e toda a sua revolução industrial é alimentada com mão de obra escrava. Então, o sentido do racismo enquanto manifestação econômica, né, pela produção de mão de obra escravizada, e o sentido político são completamente autônomos. Então, isso só é possível justamente por diferenciação funcional. Essa, então, ideia de segunda escravidão eu acabo adotando, e percebo claramente que tem que se avançar numa interpretação sistêmica. Lumaniana nem se fala, não existe no Brasil praticamente nenhum historiador que eu tenha notícia lumaniano que tenha enfrentado essa discussão sobre o papel da propriedade versus o papel do discurso político do liberalismo no século XIX, mas algumas questões são facilmente de encaixar na questão sistêmica, né? Por exemplo, o mecanismo da alforria no Brasil. A alforria no Brasil é um claro mecanismo de gestão de expectativas, né? Porque no Brasil, comparando com os Estados Unidos, nos Estados Unidos a figura da alforria não é discricionária. O senhor de escravos, ele não poderia alforriar o seu escravo, ele precisaria de um processo, isso teria que ter autorização do Estado americano, né? Mas no Brasil não. No Brasil, o senhor de escravo, ele é capaz de decidir pela liberdade ou não, sem autorização do Estado, o que justamente faz com que o escravizado enxergue naquele processo uma relação de poder, onde justamente ele pode gerar as expectativas com maior facilidade, o que demonstra um acréscimo de poder na escravidão brasileira, comparado inclusive com a escravidão nos Estados Unidos. Indo para a última fase, então, eu sei que o Marco me avisou que já estou perto de estourar meu tempo. O que de alguma forma me interessa também mostrar é como que, em termos de teoria de sistemas, funciona o processo de paradoxalidade da inclusão, exclusão e da desigualdade racial. No século XIX, e isso é importante se fixar isso, a escravidão é montada sem uma programação jurídica positivada, ou seja, ela é montada sem legislação. O século XIX consegue funcionar muito bem na primeira parte, a escravidão com uma estrutura de interesse econômico, e o direito não tem um papel, num primeiro momento, tão significativo de sustentação do processo de escravização, né? Mas esse processo muda justamente conforme vai se avançando com as políticas, ou melhor, com a legislação que começa a intervir e produzir uma legislação preparatória para o processo de abolição. E aí, com o processo de abolição se instituindo, quem vai funcionar como narrativa de sustentação do processo de exclusão da população negra acaba sendo o sistema científico. Como que ele faz isso? Uma vez o status de liberdade formal sendo dado pela questão da abolição em 88, no fim do século XIX, automaticamente, no sistema da ciência, a desproporção entre brancos e negros, empiricamente observável, e a desintegração deles, obviamente, na sociedade, passa a ser legitimada por um discurso científico de eugenia. Então, o grande sistema social que começa a legitimar as estruturas de inclusão e exclusão passa a ser os discursos científicos que naquela época sustentavam uma comunicação eugênica sobre a disparidade entre o grande símbolo disso, Lina Rodrigues. Posso dispensar aqui a referência, mas basta ver como o sistema científico começa a ler negro não negro dentro dessa lógica eugênica, e isso fornece descrições que sustentam a desproporção da inclusão e exclusão de negros no Brasil. Logo, essa dinâmica só vai ser rompida com o trabalho, especialmente aqui no Brasil, obviamente, do Gilberto Freire, que vai trabalhar, dentro de uma sociologia, a ruptura do modelo eugênico, ataca o pessimismo racial e começa a trabalhar, portanto, numa lógica de miscigenação. O interessante é ver que o direito, nesse momento, é coadjuvante. Não há nada após a abolição de estruturas jurídicas que promovam qualquer processo do ponto de vista de autorreprodução do direito, de inclusão e exclusão da população negra. Ou seja, não há uma tematização, não que não se tenha diferenças, mas não há uma tematização dentro da autorreprodução do direito sobre a ideia de raça,
não há uma tematização dentro do sistema do direito, de forma menos direta, claro, com relação à desigualdade. Então, brancos e negros no Brasil são invisíveis as suas diferenças para o sistema do direito, praticamente. E isso vai se comprovar, inclusive, alguns autores falam do silêncio, a Abimaz também fala muito bem sobre isso, que o ponto final, então, sobre essa discussão será o movimento social negro, que tenta ser primeiramente anulado. Se a gente pegar o Estado Novo, por exemplo, a estratégia do próprio questão do Getúlio é evitar que os movimentos sociais se organizem em cima da ideia de raça. Eles são convidados a entregar a identidade nacional, então todo o modelo de reprodução do sistema, do nosso sistema político, é para anular a raça como variável sociológica, né? E aí o Dutra coloca muito bem isso no debate dele com o próprio Luhmann, na discussão que é feita agora de atualização da ideia de desigualdade na teoria de sistemas, que eu entendo, concordando com esse caso com o Dutra, é que é necessário enfrentar o tema da desigualdade a partir de uma ideia de comunicação, uma desigualdade de oportunidades de participação na comunicação. E aí a hipótese de racismo se apresentar nesse contexto do início do século XX já como pistas de um processo de desdiferenciação dos sistemas sociais. Não que não exista uma outra leitura possível, isso não está ainda, eu não tenho uma conclusão certa sobre isso, mas é uma das hipóteses que eu tenho aventado, porque justamente pode se discutir melhor um déficit de diferenciação no Brasil em cima disso. A questão dos direitos humanos vai entrar nisso somente após 1945, de forma mais evidente. No Brasil, menos ainda, vai entrar de forma mais evidente, como eu disse, após Durban, né? Sobre a primeira parte que o professor Lucas estava examinando, a questão dos direitos humanos em Luhmann, é praticamente fácil de entender isso, traduzindo para o debate racial, que Luhmann define direitos humanos por negação, ou seja, direitos humanos só são identificados quando acontece violação. Então basta ver que de 88 a 1988, em 100 anos, nós não conseguimos tematizar o racismo como violação. Isso que é um ponto interessante do sucesso do racismo no Brasil. Ele foi sociologicamente tão eficiente que ele não precisou do direito. Então o reconhecimento pela violação era algo que, justamente como condição de possibilidade para a afirmação dos direitos humanos, é algo que, no meu ponto de vista, sustenta o meu argumento de que o racismo foi tão eficaz no Brasil ao longo do século XX que ele nem precisou do sistema jurídico para organizar, vamos dizer assim, pressões sistêmicas de integração ou de desintegração. E, me concluindo agora realmente para o final, correndo um pouco a questão do tempo só, o que, de certa forma, vai se colocar como um ponto de destaque nessa questão é a possibilidade de olhar para a maneira como a teoria social brasileira e o próprio direito tematizaram o racismo ao longo do século XX e propor uma observação de segunda ordem. Já que, citando aqui o próprio Luhmann, toda vez que se busca por fundamentos, encontramos paradoxos, né? Não há como escapar disso. Todo o debate do Luhmann nos direitos humanos sobre o fracasso do direito contratualista, as insuficiências que vão surgindo, o direito contratual não explica o direito à resistência, né? A filosofia contratual não explica o direito à resistência. Então, a discussão sobre o ponto que eu vou propor de análise, então, é juntar o Luhmann com os trabalhos do sociólogo americano Jeffrey Alexander, especificamente na ideia de trauma. O Alexander trabalha a ideia de trauma, especificamente utilizando alguns casos famosos, como Watergate, e também a ideia do Holocausto. E aí uma boa paridade entre a discussão sobre reparação hoje nos Estados Unidos pela escravidão e os estudos sobre reparação pela Segunda Guerra, pelo Holocausto judaico. Então, o Alexander coloca por óbvio que nem todo evento traumático é em si um evento traumático, ele é mediado sociologicamente, não preciso, obviamente, entrar muito em detalhes nisso, mas o que me interessa do argumento dele é justamente a pergunta que ele faz sobre como o trauma se forma. Como se formam traumas, sociologicamente falando, como um trauma é construído numa sociedade. E ele explica nessa obra que, por exemplo, a palavra holocausto não existia, até mesmo a situação envolvendo as descobertas dos crimes pelo nazifascismo na Europa durante a Segunda Guerra. A palavra holocausto simplesmente não existia. E mais do que isso, ele mostra como a palavra holocausto transcendeu a questão do holocausto judaico e passou a ser uma experimentação da dor coletivizada pela sociedade e não exclusivamente por quem está endereçado pelo código judeu não judeu. Então, como se montam esses processos traumáticos e qual o papel do direito nessa estrutura? A proposta que eu faço, ou uma das conclusões que eu cheguei, inclusive, é que justamente essa
questão da formação do trauma no elemento racial no Brasil foi anulada pelo sistema jurídico. Ou seja, a combinação entre um racismo sociologicamente eficaz após a abolição, que não precisou levar de forma significativa a sua loja, como os Estados Unidos levou com Jim Crow, como a África do Sul operacionalizou através do sistema jurídico, vários outros países com estruturas, com históricos de práticas discriminatórias conseguiram ou usaram o sistema jurídico, o nosso racismo, na nossa evolução semântica da experiência racial aqui, o sistema jurídico, ao não ser acionado, ele justamente numa teoria da forma lumaniana, ele não iluminou o processo discriminatório como prática normativa na sociedade e, portanto, dificultou a visibilidade da prática sociológica na sociedade. Justamente por não ter feito isso, quando nós começamos com os direitos humanos internacionais a produzir uma legislação que passa a positivar o elemento raça novamente no sistema normativo, nós vamos ter no nível organizacional uma resistência dos operadores em aplicar esse programa. Ou seja, cotas raciais, educação nas escolas, o próprio Estatuto da Igualdade Racial, que nunca foi regulamentado, embora positivados, embora previstos como programa, não são positivados de forma eficaz nas nossas organizações, porque nós não constituímos um trauma do ponto de vista sistêmico ao experimentarmos 100 anos de abolição sem com isso ter sido necessário operacionalizar nenhum tipo de regulamentação mais ambiciosa, discriminatória. Então, ou seja, a conclusão que se faz é que a não utilização da comunicação jurídica como uma estrutura de exclusão no Brasil obstaculizou a experiência coletiva do trauma do racismo, formando um ceticismo sistêmico dos sistemas e das organizações sociais frente ao papel da raça como categoria integradora da exclusão dos negros no Brasil. Então, agradecendo já também a atenção de vocês, o ponto que vai ficar de agenda é justamente, primeiro, empiricamente dar sustentação para essa hipótese de observação e, ao mesmo tempo, examinar como poderemos utilizar direitos humanos internacionais como estruturas jurídicas para a promoção de uma lógica reparatória, já que esse tema, inclusive, vem crescendo muito em países com passado escravagista, como os Estados Unidos, e pode ser útil também para pensar essa experiência no nível mais operacional aqui no Brasil. Agradeço imensamente a atenção de vocês, desculpa falar um pouquinho rápido. Agora a gente passa a palavra para o professor Álvaro. Está gravando tudo, você? Bateria acabou aí. Sumiu o plano B. Transmitindo naquela de lá, lá de cima. É. Tem mais de som, quase não tem óculos. Tem tudo. Tem. Tem só frente no áudio quando é banca. Mas é quando é quinta assim, a gente tem eles abrem. Então quer dizer, nós não temos só o teu, temos aquele também. É. Só que a qualidade lá é bem pior. Bom, boa noite a todos mais uma vez. Eu tentei rapidamente hoje colocar os PowerPoint em inglês para tentar amenizar um pouco, mas eu não sei se eu consegui, porque eu fui tão rápido e eu estava com... É capaz de ter uma mistura de inglês e francês, eu não sei o que... Mixed of language in the PowerPoint. Minha escolha, o difícil é que eu estou lendo em inglês, eu vou criar uma confusão na hora de falar. A minha escolha foi tentar fazer uma apresentação
um pouco mais pedagógica para esse tipo de seminário sobre como eu cheguei a fazer a utilização, a partir da pesquisa empírica, da teoria do Luhmann. Eu acho que eu me aproximo um pouco da experiência do Guilherme, no sentido de que eu, quando comecei a... Eu, quando cheguei na teoria do Luhmann, eu já estava avançado num tipo de pesquisa que não utilizava absolutamente, e eu vou tentar mostrar um pouco a parte biográfica, o caminho de como eu cheguei nisso, e ao mesmo tempo fazer algumas reflexões sobre como eu observo a teoria do Luhmann. O que eu acho importante a gente ficar é ser um pouco autológico. I'm not trying to find the true Luhmann, because this is impossible. So, o que eu vou tentar comunicar é a minha compreensão da teoria do Luhmann. Então, é a partir do ponto da compreensão, isso eu acho que é uma característica da epistemologia do Luhmann, é nos colocar mais no ponto de vista daquele que recebe a mensagem do que do ponto de vista daquele que emite a mensagem. E talvez durante a reflexão a gente possa... Pode ser que alguns dos pontos a gente possa ter alguma coisa para discutir ou para verificar como o problema da compreensão do problema da causalidade. Esse é um problema extremamente complexo do ponto de vista epistemológico, e eu acho que é importante, talvez, trocar mesmo experiências sobre a compreensão nesse ponto. Bom, eu vou... Então, eu tinha duas opções, porque quando eu comecei essa pesquisa, eu tinha duas opções. Uma opção era tentar ver qual foi a dificuldade que a teoria de Luhmann encontrou para ser recebida pela sociologia, que fazia pelos pesquisadores empíricos. O segundo tipo de pergunta, eu fiquei na dúvida entre os dois modelos, era fazer um pouco mais autobiográfico, um pouco mais centrado na trajetória que eu fiz. Eu não estou satisfeito da mistura, mas eu preferi dar uma ênfase na parte um pouco biográfica, como eu cheguei na teoria do Luhmann a partir de um problema empírico, porque isso caracteriza um pouco mais facilmente a maneira como eu cheguei a visualizar a teoria dele. Mas eu vou fazer, no caminho, algumas observações sobre como eu compreendo a teoria, as características que ela tem e algumas das dificuldades que ela encontrou na sociologia para ser recebida como podendo ser utilizada empiricamente. Bom, eu vou começar. Meu ponto de partida, eu estou mais ou menos já tarde na carreira, já estou lá nos anos 90, e eu comecei uma pesquisa empírica no Canadá com dois historiadores, e essa pesquisa empírica a gente estava observando então material histórico, fazendo uma análise de todas as transformações ocorridas no Código Criminal canadense entre 1891 e 92, e, na verdade, o projeto ia até 1991, mas um dos grandes fundos de pesquisa que a gente tinha, a partir de 1955, ele vai desaparecer, ele é pulverizado em várias fontes, então aí nós tínhamos que mudar o tipo de estratégia de coleta de dados. A gente começou com uma sociologia bem clássica, então eu vou começar caracterizando isso. Nesse primeiro banco de dados, nos arquivos do Ministério da Justiça, nos arquivos nacionais do Canadá, havia, claro, dois tipos de dados. Um típico que os historiadores encontram, que são os documentos mais oficiais. Então, projeto de lei, debate parlamentar, etc., etc. E havia um outro fundo, que é muito difícil explicar como é que o Canadá guardou isso até 1954, 1955, que eram várias cartas
que tinham sido mandados pelo pessoal da rua, pelas organizações, por policiais, por juízes, pedindo transformação na lei. Quando nós começamos esse projeto, eu fiz a estimação de que não ia encontrar mais do que 10% ou 15% das transformações no código nessas cartas. Mas acabamos encontrando quase 70% do material e outros a gente podia deduzir, porque a gente conseguia obter informações no debate parlamentar ou em outros documentos de onde vinha. Então, quando nós vimos que nós tínhamos... Então, nós chamamos, hipoteticamente, os nossos dados oficiais, o que era de mais fácil acesso e visível, e como a nossa caixa negra, os pedidos. E no começo a gente não sabia se o governo tinha destruído documentos, porque a gente não sabe o que foi destruído, o que foi perdido, impossível de saber. Mas aconteceu de a gente encontrar, por exemplo, um memorando na caixa negra, encontrar um memorando de um funcionário da justiça, dizendo, eu recebi 30 coisas, que essa aqui não vou nem mandar, isso aqui é uma besteira, isso aqui não sei o quê. E anular. E a gente encontrar essas cartas que tinham sido anuladas. Então, a gente tinha pelo menos algumas indicações, várias vezes, de que o material anulado não tinha sido jogado no lixo. Então, a gente sabe que a gente tinha uma parte desse material. Aí, a primeira hipótese, naquela época se falava muito do problema político, a seleção, a ideia do sistema penal como sistema... É fácil ver que o sistema penal, a tendência dele é quase sempre aumentar a repressão. Então, isso era uma... Bentham já vai dizer, a gente já estava sabendo que a tendência era essa. Então, a primeira pergunta que apareceu foi, será que vai haver uma seleção no nível oficial do governo, entre os pedidos que estão na caixa negra, quer dizer, os mais repressivos vão passar e os menos repressivos vão ficar. Então era um típico sociológico básico. Bem, nós tivemos dois resultados surpreendentes. Então, eu vou apresentar o primeiro. Esse trabalho, quando a gente dividiu, então, todos os pedidos, a gente fez uma análise minuciosa. Eu não vou entrar no detalhe da operacionalização. Isso eu trabalhei com alguns sociólogos franceses também, o Pierre Lascombe, com outros americanos. A gente estava tentando saber como que a gente ia operacionalizar os diversos pedidos. Mas eu vou deixar isso de lado, porque isso é um debate de detalhe. Nós dividimos, num primeiro momento, para ver essas tendências, deixando tudo que é de processo de lado, só pegando a parte do Código Substantivo, quer dizer, a infração, a caracterização da infração e o pedido sobre as penas. Então, nós dividimos assim. Nós queríamos saber se pedia para largar a definição de crime, de maneira a introduzir mais comportamentos, ou se o pedido era aumentar ou diminuir as penas, a severidade das penas. E nós tínhamos em azul, aqui na coluna do meio, as modificações que tinham aceito. E na caixinha negra, as que não tinham passado. Então, nós fizemos uma análise das que não tinham passado com as que tinham passado. E o resultado é que exatamente a mesma tendência. Quer dizer, nós tínhamos, em outras palavras, massivamente, os parlamentos não tinham experiência de pedidos, seja para descriminalizar, seja para reduzir a pena. Essa experiência não existe. A experiência era sempre no sentido de aumentar e os pedidos iam massivamente nesse sentido. Então, não havia seleção. Esse foi o primeiro choque, mas não foi o único. Depois, eu não posso entrar em detalhes da distribuição histórica. Não foi o único. O que aconteceu logo depois é que, quando a gente estava trabalhando com a sociologia da época, se eu estivesse estudando uma lei, a presunção era de que tudo vinha do contexto. Quer dizer, que contexto seria capaz de explicar tudo que eu estou observando no meu dado? Era assim que a gente funcionava quando pegava, mesmo nos Estados Unidos, Sutherland fez análise sobre isso, todo mundo que fazia análise pegava um caso e a suposição é que o conceito... Ora, o que acontecia aqui é que nós tínhamos um muito longo período histórico com uma variedade enorme de contextos e a tendência era estável. Então, a gente passa as guerras, passa a época victoriana, passa período de prosperidade, de ascensão econômica, de entrada de imigrantes, tudo que a gente testava, né, não mudava, não afetava essa tendência que estava atravessando.
Aí a gente falou, estamos com um problema, como é que eu vou explicar isso? Marxismo não funciona, Weber não funciona, interaccionismo não funciona, tudo que eu sabia não funciona. Então, como é que eu vou explicar essa situação? Então, foi aí, então começou com esse problema empírico. Norberto Elias, diríamos, a gente funcionava numa sociologia estritamente do presente. Então, a gente estava funcionando numa sociologia estritamente do presente, a gente não tinha, eu tinha explicação para muita coisa que acontecia. Por exemplo, eu podia ver perfeitamente que na época vitoriana o que aumentava mais eram as penas dos crimes de família, sexualidade, etc. Que na época da guerra era espionagem, contra-espionagem, traição, etc. Então, essas variações temáticas tinham, mas a variação sobre aumentar os crimes e aumentar as penas, não. Estava estável. Então, aí foi o enigma. Foi aí que eu comecei a entrar na teoria dos sistemas. Mas eu comecei primeiro por Edgar Morin, por Yves Barrel, na França, etc., etc. E fui começando por lá. E, um momento dado, eu me lembrei de coisas que eu tinha feito na Alemanha, quando minhas primeiras leituras do Luhmann, que eu já achava interessante, mas não tinha entendido grande coisa. Isso foi na época de 73. Então, eu já não tinha entendido bem o primeiro Luhmann, vocês imaginam depois, porque o primeiro ainda estava muito fácil. Aí foi que eu comecei a trabalhar pouco a pouco a teoria dos sistemas. Então, observem, isso foi o primeiro trabalho que eu publiquei utilizando a teoria dos sistemas. Ele foi publicado na Espanha. Eu tentei explicar, então, naquele momento, o que estava acontecendo. Quando a gente funcionava no quadro da sociologia tradicional, e eu estava testando todas as teorias para tentar explicar esse fato de estar sempre com o mesmo fenômeno e tudo está mudando, e eu não consegui tocar no fenômeno. Eu já não podia mais dizer que o contexto explicava. Então, imagine o que acontecia com a sociologia normal. A hipótese que a gente tinha é: tem o parlamento e acontece uma modificação legislativa. Qual era o movimento normal que a gente fazia? A gente ia ver quais eram os atores sociais que tinham mobilizado o processo. Normalmente, a gente começava por aí. E, vendo, essa aqui era a parte mais visível. A gente podia coletar pedidos que chegavam na administração, no governo, grupo de pressão, movimentos sociais, etc. Então, a gente chegava lá. Em seguida, a gente via a passagem da organização do governo para o parlamento, através do projeto de lei que começa a ser confeccionado no Ministério da Justiça, por exemplo, e é transferido depois para o parlamento. Bom, a explicação que a gente operava classicamente na sociologia era buscar o contexto, que era variável escondida, mais ou menos, tentava caracterizar o contexto. Esse era o aspecto um pouco mais invisível. Então, essa era a parte que a gente via. Ora, o que estava acontecendo aqui? É que estava começando a acontecer. De pouco a pouco, eu isolei. Agora só vou falar de um aspecto. Porque, como vocês viram naquele quadro anterior, a gente tinha dois problemas. Um problema era a estabilidade da direção dos pedidos. Mais crime, mais penas. Mas havia variação nos temas dos crimes. Na época victoriana, sexualidade. Na época da guerra, crimes de espionagem e controle policial. Alguns desses temas tinham. E tinham uns temas que eram transhistóricos. Ele traversava. Por exemplo, proteção de animal começava no século XIX e vinha todo ao longo. Esse não tinha flutuação. Crimes econômicos, você podia ter flutuações. Então, a primeira tentativa que nós operamos foi tentar todas as teorias sociológicas disponíveis para tentar explicar isso. E todas fracassavam. Marxismo, funcionalismo, interacionismo, tudo fracassava. Nada conseguia explicar essa desgraçada tendência estável de sempre mais crime, sempre mais pena. Então, isso era uma tendência que atravessava as conjunturas históricas. Isso começou a intrigar. O que variava era a temática, não a orientação do pedido. E algumas temáticas atravessavam, com proteção dos animais, atravessava cada vez mais. Proteção dos animais teve um fato mesmo curioso. O primeiro pedido de proteção dos animais foi feito no século XIX, uma lista enorme das associações. Bom, isso vai sendo resolvido pouquinho a pouquinho. Quando eu chego em 1955, toda essa lista do século XIX está resolvida.
mas não antes, eles vão indo. É um grupinho que ia batendo. E, empiricamente, o que a gente via é que tinha dentro do Ministério da Justiça um funcionário muito sensível à questão dos animais também, e que cada momento adaptava os pedidos para chegar. Então, a gente começou a tentar explicar o que, que entrava, o que, que não entrava, etc. Inclusive, os pedidos de pouca pena, redução de pena, o parlamento não tinha experiência. Então, sistema político, deputado, não vê chegar pedido de redução de pena. E quando chegava para redução de pena, em boa parte era para aumentar a pena, porque para poder aumentar a punitividade. A pena estava muito elevada, não estava tendo... As vítimas não acusavam, porque ninguém acusava, porque achava que a pena estava muito alta, reduzia a pena, mas quando se olhava o motivo, a redução da pena não era porque para punir menos, era para poder pegar as pessoas. O sistema não pegava. Então tinha uma lógica completamente indo nesse sentido. Havia uma espécie de coisa que atravessava os contextos. Isso nos desarmou completamente, porque a gente não tinha, como sociólogo, a gente estava acostumado a funcionar que o contexto imediato era capaz de explicar tudo aquilo. E, nesse caso, não era. Tinha dois pedidos transhistóricos. E, ainda por cima, eram os pedidos de aumentação de pena, se tinha pessoas, grupos de esquerda e grupos de direita. Então, nos grupos de esquerda, não eram menos punitivos que os grupos de direita. Então, tudo furou. Não tinha nada que ficava em pé. Bom, então, pouco a pouco, a gente foi começando a construir, a gente começou a ver que a gente começou a trabalhar, e aí eu comecei primeiro com Foucault, porque era a ideia de sistemas de pensamento, mas na primeira fase, Michel Foucault. E também Edgar Morin um pouco. Eu ainda não estava em Luhmann. Quando chegou em Luhmann, o modelo estava mais ou menos, mas ele estava grosseiro. Eu não tinha elementos ainda operacionais para separar claramente as coisas. Então, por exemplo, a gente ainda confundia sistema político com sistema de direito. Então, a gente não tinha dados, a gente não conseguia operacionalizar adequadamente. Então, a minha primeira utilização no Luhmann foi para operacionalizar os dados que eu tinha. Foi para tentar utilizar os dados que eu tinha. O primeiro momento é que eu, no meu approach da teoria do Luhmann, é que eu me senti completamente sozinho. Porque quando eu comecei a fazer isso e lia o que diziam sobre o Luhmann, eu não estava fazendo nada daquilo que diziam que a teoria do Luhmann era. E todo mundo... E eu também tinha tido formação dentro da tradição da escola crítica antes. Então, escola de Frankfurt e tudo mais. Então, como eu tinha tido tradição naquele negócio, eu estava todo embaraçado com esse problema aqui. Me tomou um tempo para começar a organizar as coisas. Mas, e eu comecei a falar assim, curioso, eu não estou... Eu me lembro que até a primeira vez que eu encontrei com você lá no... Que a primeira vez que você foi no sistema que você fez, eu estava pensando, já estava ficando maluco. Quando eu te escutei falar, mais ou menos, no esquema, eu falei, não, o seu Sué estava entendendo do mesmo jeito a teoria do Luhmann do que eu, como partes. E aí... Bom, então, essa situação aqui, pouco a pouco, eu comecei a ver um elemento de circularidade. E eu tinha começado com a noção de Foucault, de sistema de pensamento, e aí eu comecei a ver que havia uma comunicação circular que saía de um sistema de pensamento específico, que ensinava as pessoas a fazer certo tipo de pedido, e as pessoas faziam aquele tipo de pedido, era reformulado em diversos aspectos, entrava na administração, e tudo começou a ficar junto. Então, eu falei, ó, nós estamos aqui com um famoso círculo de comunicação, onde tudo está se reproduzindo, e eu estou com o que, naquela época, a teoria dos sistemas utilizava essa expressão, causalidade circular. Saía da lógica da coisa. Mas eu precisava operacionar os elementos. Tá? Então, foi desse jeito que houve a primeira aproximação da teoria dos sistemas. Então, o que aconteceu comigo? É que eu comecei a observar a teoria dos sistemas como uma caixa de ferramentas com instrumentais
para poder fazer a análise empírica do fenômeno que eu tinha diante de mim, que é um pouco o que eu acho que você está fazendo de uma certa maneira, ou que está buscando de uma certa maneira. Tá? E aqui eu encontrei, pela primeira vez na teoria do sistema, uma coisa interessante, que a teoria do sistema era um pouco epistemologicamente autológica. Quando ela dizia que todo mundo tem, que você tem uma visão parcial, que você tem uma visão parcial, a teoria do sistema dizendo que nós também temos uma visão parcial. Então, isso era uma novidade para mim, porque poucas teorias sociológicas reconheciam a seletividade e a parcialidade da própria observação. Então, eu falei, genial, então aqui eu estou, eu me incluo como observador do ponto de vista epistêmico, eu estou incluído, eu observo parcialmente, eles observam parcialmente, mas eu não sou o remédio para a observação deles, em termos de parcialidade. Eu posso ter outro tipo de observação, mas eu não... Então, a partir daí, a minha relação com a teoria dos sistemas, com a teoria do Luhmann, foi uma de caixa de ferramentas e de uma certa epistemologia em torno dela que me dava suficientemente flexibilidade para o trabalho. E com a relação da causalidade, porque eu trabalhei durante um certo tempo, é que eu comecei a ver que a causalidade aqui era simplesmente que isso mesmo a gente já tinha em estudos estatísticos. A estatística descrevia já uma distinção quando você trabalha com coisas que não são sistemas fechados e quando você está trabalhando com sistemas que são fechados. Eu dou um exemplo simples. Um dado. Se o dado não tiver truncado, todas as faces do dado, quando você joga, têm a mesma probabilidade de dar 5, 4, 3, etc. Mas quando está se trabalhando na relação entre um sistema aberto e um sistema fechado, não. Porque você tem a causalidade, mesmo em psicologia a gente vai encontrar isso, a causalidade negativa, um sistema pode destruir o outro, mas não consegue produzir o interior do outro. Então, se eu estou andando na rua, me cai uma máquina de escrever na cabeça, eu estou apagado. Mas ela não me faz. E Luhmann tinha uma expressão que eu achava interessante, ela falou assim, é como os livros, né? O fogo pode queimar o livro, mas não pode escrever o livro. Então, eu sempre vi a distinção entre cognitivamente aberto, inclusive dentro do próprio Luhmann tem variação de linguagem, às vezes ele vai dizer operacionalmente fechado e causalmente aberto, cognitivamente aberto. Aí tem uma série de variações de termos que vão aparecer ali dentro. Então, para mim, quando eu estava com o problema do direito, eu já comecei a trabalhar dizendo, bom, como é que esse sistema de direito vai fazer a sua seleção das coisas? Né? Como é que ele vai operar as seleções das coisas? Então, eu já não estava vendo mais uma relação direta de causa e efeito no sentido de nexo causal. Porque a própria psicologia, durante esse tempo, já estava trabalhando com isso nos Estados Unidos, por volta dos anos 20, 30, já tinha começado esse tipo de trabalho, de que, de fora, o que você tem são uma série de estímulos, mas que não consegue saber como é que você, de dentro, opera o sistema de seleção. Então, há influência, mas qual influência você seleciona quando você tem A, B, C, aí é que a coisa fica diferente. Então, aparece uma noção de caixa preta que é um pouco diferente da noção de caixa preta do avião, do black box on the plane. O black box on the plane, você abre a caixa e você sabe o que se passa. A caixa preta epistemológica, você não sabe o que se passa dentro. Você percebe a batida, e na física também tem isso. Eu uma vez fui numa experiência de física, eles me chamaram, Álvaro, vem ver o que a gente está fazendo. A gente inventou uma caixa para poder explicar para os nossos estudantes de física como sair da causalidade mecânica de Newton, porque a gente não consegue... Isso começou por um acaso. Eu estou numa conferência que tem pessoas de ciências naturais e eu digo uma besteira. Eu digo... Ah, vocês em ciências sociais, vocês têm uma sorte danada,
porque com a teoria quântica vocês são capazes de explicar que a causalidade mecânica não funciona todo o tempo. Aí um dos físicos levantou a mão e falou assim, então eu te convido para vir no nosso workshop lá, amanhã, porque você está completamente errado. A gente tem o maior problema para ensinar os estudantes o problema da causalidade na física quântica. O maior problema. A gente agora inventou uma caixinha para eles acabarem, porque cada vez que a gente fazia com uma caixinha, eles inventaram um programa de computador, porque antigamente na física eles tinham no laboratório uma caixa, mas cheio de caninhos dentro. Então eles botavam uma bolinha ali, tinha uma certa probabilidade que a bolinha saia do outro lado. Só que o estudante já tinha aberto a caixa e tinha visto o caninho. Aí pronto, lascou tudo. Então eles fizeram um programa de computador que eles davam o input e você não podia ver nada dentro e de repente saía à esquerda, saía à direita. E a única coisa que você tinha era um resultado estatístico global. Bom, isso funcionou. Depois eles me contaram que funcionou mais ou menos. Melhorou com relação à caixa, mas não resolveu todos os problemas. Então, há uma enorme dificuldade para ensinar a pensar fora da causalidade mecânica. Né? E uma parte da teoria dos sistemas, e um pouco o problema, eu acho, que você está me enfrentando, é isso, é que o direito também é uma caixinha negra. Né? Então, tem coisas que ele não vai funcionar, entende? Porque vai depender de como é que ele está confeccionado por dentro, como é ali que ele vai operar certas seleções, entende? Dentro do questão. Então, ele pode, durante muito tempo, o racismo ele ser completamente insensibilizado a essa prática, porque ele precisa mudar a estrutura interna para poder captar esse problema, senão ele não vai captar. E eu estava estudando os pedidos que vinham do público. Eu tinha uma quantidade enorme de pedidos e o sistema selecionava alguns e jogava outros fora. Então, foi a análise que começou a partir daí. Agora, eu vou tentar também mostrar alguns problemas que houve com a tentativa. Agora eu vou dar um salto, porque nós, por problema do tempo, eu vou dar um salto para tentar explicar um outro problema que eu percebi ensinando Luma, era a dificuldade do metodólogo, do pesquisador, que tinha acontecido comigo, de entender a teoria dos sistemas. Ora, gente, agora eu estou nos anos 80, tá? 80, 90, né? Então, ainda, como eu digo, ainda estava no século passado e estava nos primeiros trabalhos com Luma. Se você olhar essa interpretação do Hempel, por exemplo, sobre o problema... Esse capítulo reconstrói duas teorias maiores, né, Parsons e Lumas, e ele tenta... A razão que ele dá aqui é que a teoria do Luman não explicava tudo. Eu já falei, mas isso a teoria do Luman diz. A teoria do Luman, nós temos um problema de expectativa das teorias. Isso aqui era uma expectativa tradicional. Primeiro, ele apresenta a teoria do Luman como explicativa. E eu nunca vi ela como explicativa. Eu tinha visto ela mais como descriptiva do que explicativa. Porque justamente havia uma grande diferença entre a great narrative and a great theory. Eu peguei isso do Lee. E a teoria do Luman era mais great theory and no great narrative. Então, ele não tinha uma pretensão, como a gente utilizava antes o marxismo, de poder, a partir da teoria marxista, explicar qualquer fenômeno social, porque a explicação já está dada. Não tem trabalho. O trabalho é só convencer o teu leitor que a tua explicação está boa. Mas o resto, você não tem trabalho. Então, o que aparece aqui é que, primeiro foi a minha... Quando a gente utiliza a distinção, em vez de utilizar normativo, descritivo, utiliza descritivo, explicativo, a gente pode perceber, e o Luman vai dizer isso no Sociedade da Sociedade, ele vai dizer, se você quiser explicar alguma coisa, você tem que ir pequeno. Você não pode construir uma teoria como a teoria dos sistemas e lançar ela para explicar, não importa qualquer fenômeno que você vai encontrar na sociedade, porque é fracasso garantido.
Outra coisa que eu achei interessante na teoria do sistema era a capacidade de tomar distância da própria teoria. Foi a única teoria sociológica que eu vi que ia buscar conceito nas outras disciplinas e nas outras teorias. Quando eu trabalhava, por exemplo, dentro do marxismo, o marxismo não queria sair de lá de jeito nenhum, porque qualquer outro conceito era burguês. Então, estava completamente bloqueado dentro. O Luhmann ia na biologia, pegava o Topoieses, ia no outro, mas transformava os conceitos, trazendo para dentro da teoria. Então, ele tinha uma flexibilidade na estrutura e, quando a gente observa... Agora, o problema era esse, sobre os estudos do Luhmann, a gente está quase com um problema semelhante aos estudos que a gente encontra do Bentham, que é uma quantidade de texto para todo lado, traduzido de diferentes maneiras, sei o quê, então que ninguém sabe mais quem é Bentham, quem não é, ele só sabe que tem um texto assinado Bentham. Mas o Luhmann é um pouco diferente, a gente sabe que é ele, só que apareceu em diferentes momentos. E uma vez, em pena que eu não consegui trazer no meu computador, busquei, não encontrei, ele está dando um curso sobre... ele está falando agora da teoria da observação, que ele utilizou, e da teoria dos sistemas. E ele diz, bom, eu agora estou até me perguntando, quando eu comecei a trabalhar com a teoria da observação, se, visto do ponto de vista da teoria da observação, a teoria dos sistemas já não é mais a teoria mesmo fundamental. Porque a própria explicação, sistema, environnement, sistema, ambiente, é somente uma das distinções possíveis para trabalhar as coisas. A gente pode trabalhar, por exemplo, com a distinção médium-forma, sem nenhuma referência sistêmica. E deu outra. E ele falou assim, eu mesmo já dei 2 ou 3 seminários trabalhando só com a teoria da observação, sem utilizar a teoria dos sistemas. Eu nunca tinha visto um autor marxista dizer isso, weberiano dizer isso, funcionalista dizer isso, ou interacionista dizer isso. Eu deixei a minha teoria. Quando ele deixava a teoria, porque estava decepcionado, e abandonava mesmo. Né? Então, o que eu vi ali foi uma enorme caixa de ferramentas, que, aliás, o social system eu sempre vi como uma caixa de ferramentas. Você podia entrar pelo livro de qualquer lado que você quisesse, pelo começo, pelo final, cair no capítulo no meio. O que você não conseguia ver era uma ordem necessariamente lógica. Porque ele podia ter trocado todas as ordens dos capítulos lá e você ia ler o livro do mesmo jeito. Então, ele parecia uma caixa de ferramentas. Então, foi essa a relação que eu entrei com a teoria. E aí eu tentei ver quais são, eu vou mais ou menos terminar aqui, eu falei quais são as categorias que ele fazia. Bom, eu comecei primeiro a distinguir uma grande teoria de uma grande narrativa. Então, qual era a distinção fundamental aqui? É que ele não está propondo uma explicação de antemão para tudo. Também não está dizendo que na teoria tem todos os você já tem todos os elementos, não precisa inventar mais nada em termos conceituais. Ainda por cima, na minha compreensão da teoria, o que ele está dizendo também é, escuta, não é bom que todo mundo... Não tem pastoral da teoria do sistema. Não é bom que todo mundo vire teórico do sistema. Porque se acontecer isso, vai empobrecer. Aí eu perco a minha possibilidade de buscar um conceito no Bourdieu, um no Maturana. Essa diversidade tem que existir. Então, a seleção está lá. Outra coisa que ele propôs é que a gente via nas ciências sociais, que as ciências sociais nós reconhecíamos sempre a parcialidade do conhecimento. Só que a gente sempre achava que tinha um remédio para a parcialidade, inclusive em metodologia. Por exemplo, ok, então esse dado está incompleto, vamos fazer a triangulação. Vamos buscar uma observação total do fenômeno. Você tinha várias descrições no livro de metodologia, se vocês prestarem atenção, que são remédios para a parcialidade do conhecimento que já está reconhecido de antemão. Olha, a teoria dos sistemas, pega. A única diferença é que ela vai dizer a parcialidade está aí, mas ela não tem remédio. Viva com ela. Viva com ela. Então, ele dá uma outra indicação que você não está mais preso em dogmática de teoria. Então, a teoria não tem ela mesma dogmática. É claro que um observador pode vê-la como dogmática, mas aí o problema é do observador.
E dentro da teoria dos sistemas, eu tenho a impressão que Luhmann mesmo, no finalzinho, seria um ponto para discussão, mas a maneira que eu vejo é que no finalzinho mesmo, a teoria da observação se tornou-se mais importante do que a teoria dos sistemas mesmo. A teoria dos sistemas era um epifenômeno da teoria da observação, na medida que isso começou a voltar. Ele apresentou, assim, por exemplo, no debate indutivo-dedutivo que existia no campo metodológico, e a gente vê isso também em Gregory Bateson, e eu tinha isso, esse problema com os meus estudantes, é que todos os meus estudantes eram indutivistas. No começo tinha sido também. Mais ou menos, porque eu tinha tido uma parte da aprendizagem na teoria marxista, aí tinha um certo... Eu tinha ficado dialético, como dizer. O dialético é o confuso. Normalmente ele não é nem de um lado, nem do outro, ele mistura duas coisas, mas ele não sabe exatamente o que, é que ele está misturando. Se eu pegasse uma distinção do Barthes, o pensamento dialético não sai necessariamente de um quadro. É o que eu estava discutindo com o Lucas. Por exemplo, você tinha a tese, você tinha a antitese e você tinha a síntese. Mas o que, que era a síntese? A síntese era um meio caminho entre a tese e a antitese. Né? O Barthes uma vez deu a definição de paradigma completamente diferente. Em vez de dizer que o paradigma é, por exemplo, realismo ou o paradigma é construtivismo, ele diz que o paradigma é a oposição realismo-construtivismo. Se você quiser sair do paradigma, você tem que sair da distinção. Que sairá. Tem que saltar a distinção. Né? Então, isso dava uma... Você tinha que sair completamente. E isso é extremamente difícil. Todas as ciências sociais estavam divididas com isso, qualitativo e quantitativo. Para você afirmar que o qualitativo é bom, você tem que destruir o quantitativo e vice-versa. Olha, você está dentro do mesmo paradigma. Então, houve um... A teoria dos sistemas tinha essa vantagem de se apresentar um pouco como autológica. Quer dizer, se ela diz que a tua visão é parcial, ela ao mesmo tempo está dizendo, mas a minha também. Então, eu não sou um remédio em termos de não parcialidade à tua visão. Eu só tenho uma outra visão parcial. Então, a gente vai comparar duas visões parciais. Então, isso dava para o pesquisador uma liberdade enorme, porque eu já não estava mais preso dentro de garrafas para moscas, para pegar a imagem do Wittgenstein e depois do Václavic. A solução também, a teoria vai se apresentar naquela época, para mim, era isso interessante também, ela vai quebrar as fronteiras disciplinares. Se a gente vê, tinha muita gente, naquele tempo, aqui ainda hoje no Brasil, você percebe isso, você vê anúncio para postos universitários, aí tem que ser pura disciplina. Tem que ter o bacharelado na antropologia, o mestrado na antropologia, o doutorado na antropologia. Se você introduzir uma outra disciplina no meio do caminho, vira lata. Aí já não está bom. Hein? Você vê essa concepção extremamente antiquada da disciplina como tendo que estar fechada. Todo mundo tem que observar dentro do quadro da disciplina. Olha, a teoria do sistema vai arrebentar com isso. E não só o Luhmann, Gregory Bateson, In Steps in Ecology of Mind, a gente encontra nessa mesma linha. Bom, eu agora vou tentar simplesmente mostrar um outro ponto que apareceu na dificuldade, que é um pouco da discussão. Quando a gente via... Isso aqui eu fiz uma mistura de vários esquemas que vem do Maturama, que vem do Luhmann, que vem de vários outros. As relações de sistemas a sistemas, de um sistema fechado com o ambiente, ela não é uma decisão de não contacto, mas o que aparece como problema para o pesquisador é como que eu relaciono um sistema fechado com o que está vindo de input de fora do ambiente. Ou numa relação entre dois sistemas, por exemplo, direito e política, como é que eu relaciono essas duas junções aqui? E como é que cada um constrói a sua realidade ali dentro? Mas a gente tem que ver isso, que esses sistemas estão operando com as distinções que eles têm na época. Então, eles mesmos têm visões parciais.
Então, não é estranho que certas coisas não sejam vistas, como que você apresentou, sobre o ponto de vista do racismo. Né? É esperado, porque, dependendo da categoria que o sistema está utilizando para ler o que está do lado de fora, ele vai selecionar o que ele vai reter e vai excluir a outra face. Então, eu acho que, dentro da epistemologia do Luhmann, mas isso a gente não teria tempo de fazer aqui, o Luhmann vai completar uma longa tradição de evolução em epistemologia, onde a gente vai encontrar também o Norbert Elias, vai encontrar Gaston Bachelard na física, etc., etc., no qual estão saindo do debate construtivismo-realismo. Aliás, um dos problemas que eu sempre tive foi a caracterização da teoria do Luhmann como construtivista. Porque cada vez que eu vi um sociólogo ou um filósofo classificar o Luhmann como, ou construtivista, teve gente que classificou como realista também, classificar numa das duas faces, botava ele de novo dentro da garrafa de moscas do Wittgenstein, e quando que ele não está mais utilizando construtivismo nesse sentido. Eu mesmo, no começo, utilizei a expressão construtivismo cognitivo, mas isso é porque eu mesmo também não conseguia sair ainda do quadro epistemológico tradicional. Então, quem era construtivista tinha que estar contra realista, e quem era realista tinha que estar contra construtivista. Mas quando você vai ver dentro do debate realismo-construtivista, não tem um construtivista puro em ciências sociais e não tem um realista puro em ciências sociais. Então, isso criou todo um problema. Eu vou passar rapidamente. Eu vou tentar agora apresentar como é que ficou um pouco essa epistemologia do... E eu vou apresentar mesmo fora do Luhmann. Eu vou apresentar com Maturana, na biologia. Porque nessa teoria, eles utilizaram uma teoria de observação. Essa teoria de observação, como você sabe, ela tem várias contribuições. Uma contribuição-chave foi Spencer Brown, nos anos 69, Laws of Form, que não é um, mesmo independente do que dizem, não é um livro fácil para ler. A gente entende algumas coisas, mas não entende tudo, está longe disso. Né? E esse... digamos, esse esquema que eu estou pegando, eu brinquei com o esquema, eu mudei, mas originalmente ele se encontrava no Maturana. Tá? Então, a gente tem um sistema observador, que trabalha com experiência e com linguagem. Sistema observador aqui, essa noção de sistema observador na teoria da observação, pode ser molécula, pode ser sistema psíquico, e Luhmann vai acrescentar sistema social. Né? Há uma discussão em física, sabe, se na física da informação se encontrou um certo tipo de partícula que é capaz de uma seleção eliminar. Se for o caso, a física poderia estar usando de maneira extremamente rudimentar a teoria da observação também. Porque a teoria da observação, a observação é definida como um processo de seleção e de indicação. Você faz uma distinção e você indica uma das faces. Então, a gente vê o seguinte: um sistema observador que opera uma distinção para observar. Essa observação, ele reconhece alguma coisa. Quando ele faz uma distinção para observar, tem outras possibilidades que ele não utilizou. Então, nesse ponto, caiu no ponto cego dele. E uma vez... Isso nós estamos dentro, é uma descrição do Maturana do processo dentro da ciência, certo? Não na observação normal. Aí nós temos a descrição, a partir dos dados, o pesquisador vai trabalhar uma descrição e uma explicação. Em seguida, ele vai tentar fazer uma verificação dos conceitos e das observações. Os conceitos também têm que ser observados. Então, se você utiliza o conceito de sistema, tem 4 mil, tem pelo menos 3 ou 4 importantes distinções de sistemas. Né? Então, se você diz que o sistema é todo e a parte, dá um problema. Se você diz que o sistema tem que ser coerente, tem que estar todo mundo de acordo, você tem outro problema, né? Que não é esse o conceito de sistema da moderna teoria dos sistemas. Aí você constrói as explicações. A partir daí, quando você constrói a partir de algumas descrições, tem sempre outros métodos possíveis e outras maneiras de construir. Né? Em seguida,
você pode voltar às suas descrições para retocar. O que o Maturana está descrevendo aqui, que eu apenas toquei, é a descrição do pesquisador, do observador individual, mas você pode aplicar isso ao nível do sistema, ao nível dessa cidade, você pode ir puxando para cima. Aí, em seguida, você, uma vez que você fez essas descrições, você poderia ter feito outras, e pode acrescentar outras em cima do teu material. E aí você pode abandonar, reformular, ampliar, consolidar observações, etc. E volta ao sistema observadores aqui. Então, você tem uma certa circularidade. E o problema chato é que a empiria, isso a gente vê no Luhmann, no Sociedade da Sociedade, a empiria não é a realidade. A empiria é, as tuas observações da realidade. A realidade escapa da empiria. Né? Então, quando eu digo, eu fiz uma pesquisa empírica. Oi, você fez. Mas você não está com a realidade na mão. Necessariamente, pode até estar. Né? Então, isso criava todo um outro quadro epistemológico onde construtivismo e realismo não tem muito sentido, porque não tem a negação da realidade externa, mas só não tem a certeza de estar com ela no bolso. A menos que seja uma porta, né? Porque se você bater a cabeça, você vai ver que tem mesmo no escuro. Se não é porta, é muro. Entende? Então, e por aí vai. E é por isso que o dado da pesquisa, para mim, era um dado de observação. Quando a gente diz, eu estou com um dado de observação, você se vê no dado. Se você diz só dado, dá a impressão que você está com a realidade na mão pura. É autêntica sempre. Então, o que é essa epistemologia da teoria dos sistemas vai sair? É que ela é justamente o quadro realista. O debate, eu não posso apresentar isso, eu teria que ir para um outro quadro, mas aí ficaria longo demais. A distinção realismo-construtivismo é uma oposição onde um diz que um não tem nada da realidade e o outro diz que é capaz de captar a realidade. A pergunta aqui é o que, que eu estou observando? A teoria de observação ela muda a pergunta. Como é que você está observando? Qual é a distinção que você está usando para observar? Se você responder para mim, eu sou realista, eu digo, você não respondeu a pergunta, eu não perguntei se era realista, nem se você era construtivista, eu perguntei só como você está observando. Em outras palavras, qual foi a distinção que se utilizou para ver o que você está vendo? E a partir daí a gente vai ver quais são os indicadores que você me oferece da fiabilidade, do valor, do interesse da tua descrição comparada com a minha. Não cai em relativismo. Mas também não cai numa posição no qual, só, claro, por realidades físicas. Porque o problema aqui, na teoria do sistema de Luhmann, é o problema do sentido. O sentido que a gente dá tem sempre duas faces. Aquele que você deu e aquele que você poderia ter dado, mas não deu. E que caiu no seu ponto negro. Então, aí nós temos um debate. Então, isso me deu, para mim, uma ferramenta dentro da utilização da pesquisa empírica. Então, quando eu me aproximava da teoria do Luhmann, primeiro eu estava liberado, eu tomei tempo para me liberar, né? não foi automático, porque o próprio Luhmann utilizava a noção de construtivismo. Tinha qualificações, coletivismo operacional possível, tinha radical, construtivismo radical, cada autor utilizava uma distinção. Mas isso é um problema clássico. Quando uma distinção não está funcionando, você qualifica a distinção e vai descendo. Isso acontecia dos dois lados. O realismo também. Eu vejo a realidade. Não, então, os realistas começaram também a se aproximar dos... Quer dizer, eu estou dizendo realista, mas eu não sei... Tem muita gente que se chama realista, é uma escolha simplesmente arbitrária, porque o cara é os dois. Ele é realista e construtivista. Você só escolheu uma das faces. Eu vi o debate em volta de Foucault. Foucault, para os realistas, era visto como realista. Para os construtivistas, era visto como construtivista. Se você perguntasse o Foucault, ele não era nenhum nem outro.
Então, a gente tem vários problemas desse tipo. Bachelard, você não consegue classificar tão pouco. Está na física. Maturama, você não consegue dizer nem que ele é realista, nem que não é construtivista. Ele é os dois. Então, os próprios médiums, construtivismo e realismo, ficaram fora de moda. E a gente continua utilizando. Então, foi esse tipo de coisa que me atraiu, em parte, na teoria dos sistemas. Uma caixa de ferramentas, um esquema epistemológico para observar e a possibilidade de utilizar isso em conexão com os dados empíricos com bastante liberdade. E sem dogmatismo interno, porque se o Luhmann ia buscar conceitos na antropologia, por que eu não posso buscar um conceito em Bourdieu? Tem que mudar o sentido. É claro que cada vez que eu introduzi, eu estou consciente que eu não estou utilizando o conceito dele. Exatamente no mesmo sentido. Muitíssimo obrigado, professor Álvaro. Agradeço também, professor Guilherme. I'd like to thank Professor Lucas and José Roberto. Unfortunately, because of the time, the school will close in about 5 minutes, so we were not possible to make the debate, but I would like also to make an invitation for tomorrow, um convite para comparecer amanhã, com a presença do professor Lucas, do professor Thornhill e da professora Karina. Bom, muito obrigado, até amanhã.